Bom dia a todos e todas, sejam bem-vindos à nossa reunião clínica aqui da pediatria da Coordenadoria Estadual de ST/AIDS. A gente hoje teve uma mudança aí na forma de transmissão, né? Nós estamos hoje pelo YouTube, porque a gente até se surpreendeu aí com o número de inscritos, teve bastante gente procurando. A gente sabia que era um tema que a rede, né, tinha bastante necessidade, sempre trazia muitas dúvidas, mas a gente se surpreendeu. Aí tem bastante gente inscrita e a gente espera que seja bem proveitoso, tá? Eu acho que tem muita gente que nunca participou da nossa reunião. Eu sou a Daniela, eu sou pediatra e sou infectopediatra e eu coordeno a equipe da pediatria do CRT, que faz parte da Coordenadoria Estadual de ST/AIDS. Eu estou aqui na sala com o Sidney, com o Dr. Sidney. Acho que dá para você dar um oi ali, Sidney. Ali na tela, ó. O Sidney, ele é infecto e ele também faz parte da nossa equipe da pediatria. E a gente está à distância com a Ângela, que é a nossa assistente social, a Adriana, que é da enfermeira, e com a Dirley, que é nossa psicóloga, e nós é que constituímos aí a equipe da pediatria do CRT. A nossa reunião, ela já existe há alguns anos. Ela tem uma frequência bimestral, ela é destinada a profissionais da saúde, não é só a médicos, então todos os profissionais das equipes são bem-vindos e a gente trata de temas diversos aí que tem a ver com o nosso universo aí de HIV, AIDS e ST. As nossas reuniões, elas ficam sempre gravadas e elas estão disponíveis no site do CRT. Tem uma aba lá dos eventos da pediatria e vocês conseguem pegar todas as aulas lá em PDF e o vídeo. E é um material riquíssimo, assim, tem muito, muito tema lá desses anos todos aí que a gente faz as reuniões, tá bom? Então, o tema de hoje vai ser PEP em pediatria e violência sexual. Nós vamos ter duas apresentações da doutora Flávia, que já está aqui do meu lado, e da doutora Ivete, que vai estar online conosco. E aí, depois das apresentações, a gente vai abrir para discussão. E estando aqui no YouTube, a gente não consegue abrir os microfones como a gente faz quando faz só pelo Zoom, mas vocês podem ir mandando as dúvidas pelo chat e quando acabar, a gente vai estar abrindo para discussão, passando as dúvidas de todos vocês. Tem uma lista de presença, a gente tinha, né, sempre abre as inscrições porque as pessoas normalmente precisam do certificado depois até para apresentar nos serviços, né, para dizer que estavam participando, e aí precisa assinar a lista de presença para ter esse certificado. A lista de presença está na descrição aí do YouTube, tá bom? É só clicar no link. Então, nós vamos começar a primeira aula, que vai ser a atualização de PEP em pediatria, com a doutora Flávia Jaqueline Almeida. Ela é pediatra, infectopediatra, ela é doutora em pediatria, é professora da Faculdade de Ciências Médicas da Santa Casa de São Paulo. Ela faz parte da equipe do PCDT também, e dos médicos de referência em genotipagem. A gente está muito feliz que a Flávia está aqui conosco. Mais uma vez, ela é super parceira aí da nossa equipe e tenho certeza que todo mundo vai poder aproveitar bastante aí a fala dela, tá bom? Obrigado, Flávia. Bom dia a todos. Eu queria agradecer o convite, especial aqui aos meus queridos amigos Dani e Sidney. É uma alegria enorme. Até comentei que eu vim aqui pessoalmente só para vê-los, que agora em aula a gente quase não encontra mais as pessoas e é muito gostoso quando a gente encontra pessoas tão queridas. Então vamos lá, vamos tentar fazer aí uma atualização do que a gente tem de PEP em pediatria. Para essa aula, o que aconteceu ao longo do tempo, né? É que a gente teve muitas notas técnicas em todos os PCDTs, incluindo aí a questão da PEP. Então, às vezes a gente fica meio confuso por isso, qual que é a nota técnica, a gente procura. Isso aconteceu também no PCDT de pediatria, mas a gente também está torcendo aí para que atualize rápido, para que as notas não fiquem perdidas. Então, eu vou mostrar para vocês um pouquinho do que diz o nosso PCDT e as notas técnicas do dolutegravir na gestante, do dolutegravir na criança e da vacina de HPV e contar um pouquinho também de alguns dados que o guideline americano traz para a gente, tá? Então, a gente vai falar de PEP em pediatria
falando uma introdução, depois falar especificamente de HIV, que é o grande tema, mas também das ISTs, das hepatites virais, um pouco de anticoncepção, e fechando com um slide de PrEP. O que é a profilaxia pós-exposição? Então, é uma medida de prevenção de urgência que a gente vai usar, certo? Principalmente, né, para evitar a infecção pelo HIV numa situação de risco, mas também para hepatites e outras ISTs. E aí, é através do uso de medicamentos ou de vacinas que vão reduzir o risco do indivíduo adquirir essa infecção após a exposição. A PrEP para HIV faz parte dessa mandala, né, que o Ministério já usa há algum tempo, que é a prevenção combinada, onde a gente tem muitos fatores, e quando a gente olha um indivíduo para qual a gente vai fazer PrEP, é importante que a gente olhe todos esses pontos. No Brasil, a gente vem observando ao longo dos anos, os dados do Ministério mostram um aumento do uso da PrEP. Então, ela deve ser utilizada em qualquer situação onde existe um risco de transmissão. Então, geralmente, isso pode acontecer na violência sexual, numa relação sexual consensual, mas desprotegida, ou num acidente ocupacional. Para vocês terem uma ideia, como vem aumentando ao longo dos anos, né, na pandemia, vocês veem que em 2020 a quantidade de dispensação de PrEP caiu um pouquinho para 125 mil, que 2020 foi aquele ano. Foi aquele ano atípico. 2021 sobe, 22 sobe, 23 aparentemente já vai passar de 2022. Então a gente tem aproximadamente 150 mil dispensações por ano nos últimos anos. E quem que é essa população que faz uso da PrEP, né? 34% são gays e outros HSH, 32% mulheres cis e 28% homens heterossexuais. Quando a gente olha a faixa etária, é predominantemente do adulto jovem. 54% dessa população tem 25 a 39 anos, mas tem aqui, vocês veem, seguido de 22%, onde a gente tem os nossos adolescentes, que é um público também bastante grande, 22% tem 15 a 24 anos. E que tipo de exposição os indivíduos procuram para a PrEP? 70% é exposição sexual consentida, então para a gente ver aí o quanto campanhas educativas podem ser muito importantes no nosso país. Seguido de exposição de material biológico, acidente, furou o dedo lá no hospital, por exemplo, né? Infelizmente, uma menor porcentagem, mas mesmo assim, 5% de violência sexual. Qual que é o racional para a gente usar a profilaxia? A gente não tem estudos randomizados duplos cegos, que não seria ético a gente fazer isso para profilaxia. Então, os dados eles acabam sendo extrapolados de estudos de patogênese. É, exposição de profissionais de saúde e modelos animais, principalmente. A PrEP, em relação ao HIV, seria então uma oportunidade de interromper um ciclo, já que após a exposição, o vírus vai ser detectado nos gânglios, nos linfonodos, em 48 a 72 horas e no sangue em 5 dias. O início precoce da PrEP, por isso que é tão importante essa tecla de que tem que ser precoce. Digamos assim, furou o dedo, tem que tomar o remédio imediatamente. É esse conceito que a gente tem que ter sempre. É efetivo em reduzir essa disseminação viral e a replicação nos tecidos. Quanto mais precoce, mais efetivo. E as evidências de uso também não vêm de estudos randomizados, duplo cego, mas vêm de modelos animais, da história da transmissão vertical que a gente viveu ao longo dessas décadas todas e de exposição ocupacional. Então, alguns exemplos do quanto, né, a gente tem de eficácia da PrEP. Primatas não humanos, 89 que eles infectavam, expunham esses primatas, né, 89% de redução com PrEP. O famoso PACTG 076, publicado lá em 98 no New England, usando só AZT para gestante, durante a gestação, depois no parto, depois endovenoso, diminuindo a transmissão vertical aproximadamente de 25 para 8%. E depois a terapia antirretroviral, né, completa na gestante, praticamente zerando a transmissão vertical em lugares onde a gente de fato consegue utilizar isso de forma adequada. Na exposição ocupacional, o AZT sozinho diminuindo também
após uma exposição, em 81% a infecção. E alguns fatores de risco que são importantes, por exemplo, na exposição ocupacional, é a lesão profunda, a lesão com algum dispositivo com sangue visível, ou um dispositivo que estava direto numa veia ou numa artéria, e o paciente fonte que morreu por HIV. E aí, né, um pouco mais recente, os dados de exposição sexual em homens que fazem sexo com homem, diminuindo a infecção em 99%, e na PrEP uma eficácia muito boa, com vários estudos mais recentes também, chegando a 99%. Então, o que que é importante? A primeira medida que a gente tem que olhar para esse indivíduo que está procurando atendimento por uma exposição, qualquer que seja ela, que a gente atenda essa criança, esse adolescente, já que aqui a gente está falando de pediatria, num local adequado, garantindo sempre o direito à privacidade e sem nenhum julgamento moral. Esse é um exercício que todos nós precisamos fazer sempre. Ampliar o acesso para populações chaves e para populações prioritárias, e na avaliação inicial a gente vai procurar fazer, direcionar para perguntas objetivas, ver qual é a prática sexual, se tem uso de drogas, troca consensual de serviços, né, atividades ou favores sexuais por dinheiro, bens ou objetos e alguma situação de violência. Lembrar que a gente tem essa lei aqui de 2013 que garante o atendimento obrigatório e integral a pessoas em situação de violência sexual, e é muito importante que todos os passos sejam garantidos no atendimento desses indivíduos. E aí, para ilustrar como a gente vai fazer a PEP em relação ao HIV, eu vou trazer alguns casos aqui para a gente, né, pensar e depois olhar o fluxograma. Acho que uma dica, às vezes a gente fica com dúvida, mas o PCDT é muito claro, o fluxograma, em geral, não deixa dúvida. Mas às vezes, se não é o nosso dia a dia habitual, a gente não lembra. Então a gente tem que ter sempre, hoje todo mundo tem, aí, seja o aplicativo, seja um drive no celular, ir lá e consultar o PCDT com calma, se você não lembra de algum passo. Então, o primeiro caso é uma adolescente ou um adolescente de 15 anos que procura atendimento médico por uma relação sexual consensual, desprotegida, numa festa, né, com um parceiro que ela não conhecia e não vai ter contato depois, sem o uso de camisinha. Isso aconteceu ontem à noite e ela chega hoje de manhã procurando esse atendimento. O que que a gente deve fazer? Então, a gente sempre vai perguntar se nessa situação a PEP está indicada. Eu vou mostrar os casos e depois a gente vai para o fluxograma. O segundo caso, esse é um caso real de uma adolescente que acabou de internar lá no nosso serviço, de 13 anos, com uma história de abuso sexual pelo padrasto, que todos vocês certamente já viveram, né? Alguma situação como essa. Essa menina foi internada para sua proteção. A história toda começa quando ela manda um bilhetinho na classe para um colega do que estava acontecendo há 3 anos já. Esse colega leva esse bilhetinho para a professora, que leva para a diretoria, e então começa a despertar o momento que a adolescente tem a coragem de revelar o que ela estava sofrendo, tá? Só que conversando, às vezes a história, principalmente no abuso, ela é confusa se a criança é menor ou se ela não lembrava grandes detalhes ou ainda não conseguia contar emocionalmente tantos detalhes, mas que o último episódio tinha acontecido há aproximadamente um mês. Então, mesma pergunta se a PEP está indicada. O terceiro caso, muito provavelmente muitos de vocês também já viveram, que é a criança que estava brincando numa pracinha na cidade, na areia, e chega lá para a mãe, olha, mãe, o que eu achei era uma agulha, e ela furou o dedo. E o próximo é uma criança que também acontece bastante em diversos lugares, que foi na UBS para vacinação. Ela foi tomar vacina de Covid-19, ela tem 6 anos, e ela estava lá aguardando o atendimento e ela mexeu no coletor, lá no descarpaque, e ela furou o dedo. Naquele disparca, vamos considerar que todos os furos, né, furou mesmo o dedinho e saiu sangue, tá? São os casos que costumam acontecer no nosso dia a dia e a gente também, né, vai responder então essa pergunta. O que que a gente tem que pensar? Quais são os 4 passos para a gente entender se a PEP está indicada? Primeiro, o material, o tipo de material biológico é de risco para a transmissão do HIV? Segundo, o tipo de exposição é de risco para transmissão? Terceiro, qual é o tempo
entre a exposição e a chegada no atendimento. É menor que 72 horas, esse foi o tempo, né, colocado pelo nosso PCDT. A pessoa exposta é não reagente para o HIV no momento do atendimento? Se todas as respostas para essas quatro perguntas forem sim, a PEP, então, está indicada e a gente vai ver como a gente faz, tá? Então, em relação aos materiais biológicos com risco de transmissão, sangue, sêmen, fluido vaginal, líquido de serosas, líquido amniótico e líquor, todos eles têm risco. E sem risco de transmissão, suor, lágrima, fezes, urina, vômitos, saliva e secreção nasal. Em relação ao tipo de exposição, quando tem risco? Quando é percutânea, furei o dedo. Quando é membrana mucosa, por algum motivo eu não estava de óculos, espirrou sangue no meu óculos, né? E também na relação sexual. Cutânea, em pele não íntegra, eu tinha um machucado, não furei o dedo, mas eu tinha um machucado no dedo. E uma mordedura com presença de sangue. Quando não tem risco de transmissão, se eu encostar por acaso no sangue com a pele totalmente íntegra, sem nenhuma lesão, ou mordedura sem a presença de sangue. Aqui são uma tabela do CDC que mostra o risco aproximado em cada exposição. Então, por exemplo, uma transfusão sanguínea com vírus, com HIV, a cada 10 mil, 9.250 sangue. Está dando sangue com HIV para alguém, a taxa de transmissão é altíssima, né? É, compartilhamento de seringas em usuários de drogas, 63 a cada 10 mil vão se infectar. Exposição percutânea, que é uma coisa que a gente vê bastante em acidentes ocupacionais, né, de profissionais de saúde, 23 a cada 10 mil, tá? Na relação sexual, a maior taxa de transmissão é na relação anal, 138 infecção para cada 10 mil infecções, e a partir daí diminui. Então, a próxima pergunta é quanto tempo, quando aconteceu a exposição e que dia hoje do atendimento? De novo, o primeiro atendimento é uma urgência. O início precoce é fundamental no sucesso da PrEP. Idealmente, ele tem que ser feito nas primeiras 2 horas. Eu, como pediatra, sempre brinco. Gente, tem que pensar que nem surfactante. Nasceu, joga surfactante na sonda. Furou o dedo, toma o antirretroviral. Tá? Teve uma exposição, é isso. E o limite é sessão 72 horas. Não há benefício documentado na literatura depois de 72 horas da exposição. Então, se esse indivíduo, essa criança, esse adolescente chegar no atendimento para você depois de 72 horas, você não vai dar remédio, mas você também não vai falar, olha, vai para sua casa. Você vai fazer uma orientação de prevenção, porque se foi uma pessoa que já teve uma exposição, é grande chance dela ter uma seguinte. E você vai fazer um acompanhamento sorológico, então você vai oferecer testagem, você vai fazer, orientar a vacina, você vai ver se ela tem qualquer sinal de qualquer infecção, e você vai orientar sobre sexo seguro. Esse é aquele trabalho de formiguinha que a gente tem que fazer toda vez, né, para tentar melhorar aí e diminuir as transmissões, tá? O próximo ponto é ter certeza que essa pessoa que foi exposta já não era uma pessoa infectada pelo HIV. Então, a gente vai fazer um teste rápido, sempre, idealmente, que hoje a grande maioria dos serviços tem, né? Se a amostra é não reagente, se não era um indivíduo infectado, tá resolvido, você vai fazer PEP. Eventualmente, você vai, neste momento, como é um indivíduo, às vezes, de maior risco, que já teve outras exposições, é o momento que você vai fazer o diagnóstico do HIV e também tem que ter todo um preparo para isso, para a revelação do diagnóstico, e nesse caso, obviamente, a PEP não está indicada. E, eventualmente, você vai ter um resultado discordante e aí você vai avaliar, né, de acordo ali na discussão com a pessoa. Se você puder, isso grande parte das vezes não é possível, isso dá para fazer, por exemplo, no acidente ocupacional dentro do hospital, mas se não for, é difícil você conseguir ver quem foi a pessoa fonte, com quem que esse indivíduo teve o contato. Se der para testar da pessoa fonte, e se você puder fazer um teste rápido, por exemplo, uma relação sexual consensual, né, mas que ficaram preocupados, se você puder testar essa pessoa e os dois forem não reagentes, a PEP não está indicada, tá?
Se a pessoa fonte tiver uma amostra reagente, está indicada. E se for desconhecido, onde vão se encontrar a grande maioria dos casos, por exemplo, a agulha do lixo comum, ou do parquinho, ou da lavanderia, o coletor, o acidente no coletor do material perfuro cortante, que na maioria das vezes é no profissional de saúde, mas que a gente recebe a criança, que de novo foi na UBS, foi no hospital, foi em algum lugar que tinha o descarpaque e colocou o dedinho ali, tá? Ou uma pessoa que você não tem contato, você vai avaliar caso a caso. Fatores importantes que vão reduzir a eficácia da PEP são o início tardio, novamente reforçando a importância da introdução precoce, uma pessoa fonte que tenha um vírus resistente, má adesão à PEP, que é um grande problema no mundo e no Brasil. Muitos desses indivíduos abandonam no meio a PEP, né? Então tem várias estratégias, não vou me deter aqui a elas, aí do Ministério para tentar evitar esse abandono. Por exemplo, tem que dispensar o remédio já para todos os dias, para ele não ter que voltar lá para pegar, para facilitar, para você melhorar a adesão. E manutenção do comportamento de risco, que é uma oportunidade que a gente não deve perder, de reforçar a importância da prevenção e de eventualmente oferecer a PrEP para esse indivíduo que você está vendo que está repetindo o comportamento de risco e que muitas vezes está fazendo PEP com frequência. Bom, e aí chegamos no esquema antirretroviral, que às vezes é uma grande dúvida, especialmente com tantas notas técnicas. Esse é o esquema preferencial hoje, recomendado pelo Ministério da Saúde. 0 a 1 mês, né, que é uma exposição rara, exceto quando é transmissão vertical, mas, por exemplo, uma puérpera que fez diagnóstico de HIV, que está amamentando com 20 dias de vida. O esquema preferencial é AZT com 3TC com raltegravir, certo? Se por algum motivo não puder tomar raltegravir, qual é o esquema alternativo nessa faixa etária? É nevirapina. Esse alternativo, ele não é para ser usado, porque não há praticamente nenhuma contraindicação ao RAL. O único motivo para ele ser usado seria, por exemplo, acabou o RAL no serviço, que é uma coisa que eventualmente pode acontecer, né? E que aconteceu aí nesse último ano, a gente ficou sem o RAL por um tempo. Um mês, a partir de um mês, então, a gente começa a usar como terceira droga o dolutegravir. Eu vou mostrar a nota técnica já para vocês. Ela acaba de ser incluída tanto no tratamento quanto na profilaxia, na PEP do HIV. AZT, 3TC e dolutegravir, então, a partir de um mês de idade, é sempre o dolutegravir. Se por algum motivo não puder tomar dolutegravir, que também não tem, em geral, contraindicações, vai tomar como terceira droga o alternativo, que é o lopinavir. E a partir, isso vai de 1 a 6 anos, a partir de 6 anos, se esse paciente já tiver 35 quilos e conseguir engolir o tenofovir, que para a gente pediatra que está ali no dia a dia é sempre um fator que a gente tem que olhar, ele vai ter que engolir aquele comprimidão, certo? Ele vai ter que tomar, ele vai poder tomar tenofovir, 3CC e dolutegravir. Se ele não conseguir engolir o comprimido, ele vai ter que tomar o líquido do AZT com 3TC, tá? Com dolutegravir. E acima de 12 anos é o esquema já utilizado para adulto com tenofovir, 3TC e dolutegravir. A alternativa aqui, né, é usar o atazana se por algum motivo não tiver o dolo no lugar do dolutegravir. O esquema deve ser utilizado por 28 dias. Da onde veio então esse dolutegravir? Ele é uma coisa recente desse ano que coloca o dolutegravir hoje como primeira opção para o esquema antirretroviral de tratamento de crianças vivendo com HIV. E essa foi a tabelinha que saiu na nota técnica, mas atenção que essa tabelinha é para tratamento. Por que que eu estou dizendo isso? Só para a gente não confundir. Porque no tratamento a gente não usa o AZT com 3TC, a gente usa o abacavir quando essa criança já fez o HLA. Então, o que eu queria reforçar aqui, abacavir está contraindicado na PEP, porque no Brasil a gente só usa o abacavir no tratamento, na criança que fez o HLA anteriormente, né? Para ver se essa criança não pode ter aquela reação de hipersensibilidade que pode ser extremamente grave. Então, esta tabela que está na nota técnica é uma tabela de tratamento. A gente não tem uma tabela de PEP na nota técnica, mas a tabela está aqui, é essa, tá?
E aí essa nota técnica coloca lá no final da primeira página que para PEP também a gente deve usar o dolutegravir, mas realmente faltou uma tabela colocando quais são as drogas, só para a gente não confundir a questão do abacavir. É, a nota traz, né, o dolutegravir, aqui a posologia direitinho, né, os comprimidos dispersíveis, de acordo com a faixa etária. Quando você vai pedir o remédio, você vai fazer o formulário, também não dá para ter muito erro, porque está ali no formulário o que você tem que usar. Então, isso também facilita, né? Como o formulário já vem direcionado, às vezes a gente fala, nossa, essa idade, esse peso, o que, que eu uso? Mas isso também está muito claro, é uma coisa que pode já te ajudar, é o formulário. Um outro tópico que foi uma novidade, né, a questão do dolutegravir na gestação, então para adolescente, que é um grupo importante de exposição e que eventualmente você vai fazer PEP, aquela adolescente que está em idade fértil e que eventualmente pode ter engravidado ou pode engravidar usando a PEP. Então as últimas evidências científicas não confirmaram aquela associação, naquele primeiro estudo de Botsuana, do uso do dolutegravir, levando a bebês com defeito do tubo neural. Então, hoje, também, para adolescente em idade fértil, a recomendação da PEP é a mesma: tenofovir, 3TC e dolutegravir. E aí, no final, né, só para a gente esclarecer, e se a gente pegar esse fluxograma que está lá no PCDT, a gente vai responder os nossos casos clínicos. Tem esse fluxograma que eu acho que fica muito claro e bem ilustrativo. Então, você está atendendo uma pessoa em situação de exposição ao HIV, a primeira coisa é ver, o material biológico é de risco? Então, sim, era sangue ou era exposição sexual, certo? Se não era de risco, acabou. PEP não está indicada e não precisa de acompanhamento. Próxima pergunta, o tipo de exposição é de risco? Ou seja, houve exposição com risco de transmissão percutânea, mucosa ou pele não íntegra? Não, não é de risco. Portanto, PEP não indicada, não precisa de acompanhamento. É de risco. A próxima pergunta, o tempo de exposição está dentro de 72 horas? Não. Neste caso, a PEP não está indicada, mas houve a exposição de risco. Então, você não vai fazer a PEP, mas você vai fazer o acompanhamento e não esquecer de fazer as medidas educativas de prevenção para esse indivíduo. Sim, está dentro das 72 horas, vamos aqui para o lado. A pessoa exposta, então você vai testar esse indivíduo exposto, certo? O HIV, você fez um diagnóstico de HIV nessa pessoa exposta nesse momento? Sim, a PEP não está indicada. Nós vamos para o fluxograma, vamos cuidar de um paciente vivendo com HIV, de uma pessoa vivendo com HIV. Não, essa pessoa não tem teste, o teste rápido é negativo. Aí, se for possível, vamos olhar a pessoa fonte. A pessoa fonte tem um HIV positivo ou desconhecido? Sim. Iniciar a PEP e fazer o acompanhamento? Não. A pessoa, você conseguiu testar a fonte e ela é negativa. Nessa situação, você não vai recomendar a PEP. Se a pessoa fonte for negativa, mas ela te falar para você que ela teve exposição de risco nos últimos 30 dias, aí sim você vai recomendar também, tá? Então, quando a gente tem dúvidas, a gente olhar passo por passo, com calma, esse fluxograma fica bem mais claro e a gente responde todos os nossos casos clínicos, que foi a exposição sexual desprotegida, onde você, nas últimas 12 horas, você não conseguiu testar a fonte, então você vai fazer, certo? Que é a criança que furou o dedo no descarpaque e furou, fez um furo grande, né? E você não vai conseguir testar, você não sabe de quem eram as agulhas lá. E o último caso, que acho que é o mais difícil de responder, depois vamos ouvir a opinião da Dani e do Sidney, que é a criança que furou o dedo no parquinho, com uma agulha que já estava lá antiga e, teoricamente, você não viu sangue na agulha, o que eles fariam. E aí, para falar um pouquinho agora de amamentação, eu trouxe mais dois casos, ou três. O primeiro caso é uma mulher de 23 anos que procura atendimento médico, pois o parceiro teve diagnóstico de infecção pelo HIV ontem, e no dia anterior a ontem ela tinha tido relação sexual sem preservativo com esse parceiro, tá? E ela está
amamentando o seu filho, o seu bebê de 5 meses, que é saudável, não tem nenhuma queixa, e nem essa mulher, e esse bebê, inclusive, está em leite materno exclusivo. O bebê tem 5 meses, a última sorologia dela foi no momento do parto, já que a gente faz as sorologias no primeiro trimestre, no terceiro trimestre, e repete obrigatoriamente no momento do parto, e ela tinha sorologias negativas. Chegou lá na unidade, você fez um teste rápido que foi negativo. Então, neste momento, essa mulher não teve diagnóstico de HIV. Qual a conduta? A PEP está indicada? Então, para as mulheres amamentando em exposição de risco, você vai orientar a imediata interrupção da amamentação. Cuidado com a mama, extração, manter, tentar manter, né, a extração, mas descartar esse leite ordenhado até você realizar a investigação diagnóstica. Claro que se é um nenê maior, você está mais ou menos tranquilo, mas se é aquele nenezinho que está em aleitamento materno, o ideal seria tentar não perder esse aleitamento se essa mulher não se infectou. Lembrar que nesses casos é importante fornecer a fórmula láctea para que esse bebê mantenha-se, né, mamando com fórmula, tá? Você vai fazer a carga viral dessa mulher e vai iniciar a PEP para ela. Este é o mesmo caso, mas o teste rápido deu negativo, ou seja, essa mulher se infectou, você confirmou isso, certo? Com a conduta, a PEP está indicada? Então aqui, você fez o diagnóstico dessa mãe que estava amamentando o seu bebê em leite materno exclusivo. É uma amamentação por pessoa fonte com diagnóstico de HIV. Na maioria das vezes, isso é da mãe, né? Mas ainda existe essa questão de que a vizinha amamentou, que é uma coisa que a gente já não recomenda há muitos anos. Então, se a mãe ali que está amamentando fez o diagnóstico, vai orientar imediatamente suspender a amamentação e iniciar PEP para a criança e fazer a investigação diagnóstica com carga viral. Esse próximo caso é um caso que também chegou lá para a gente, que era uma mulher de 26 anos, secundigesta, que tem um filho de 1 ano e 6 meses, que ainda está amamentando com 1 ano e 6 meses, né? Que é uma coisa muito boa para a gente, pediatra, certo? Amamentar até os 2 anos, que foi internada por um aborto. Só que ela, até o aborto, até resolver isso, até sair o resultado do exame, já tinha 72 horas. Que ela estava lá internada para a gente, quando veio um teste rápido para HIV positivo, reagente. Então, ela teve a primeira gestação, foi tudo bem, né? Ela até tinha uma história que ela era o mesmo parceiro, ela não tinha trocado de parceiro. No parto desse nenê de 1 ano e 6 meses, ela tinha exame negativo, mas aí no aborto, ela faz um diagnóstico de HIV. Aqui, rapidamente, ela colheu carga viral, de fato, confirmou uma infecção. E começou a discussão, e agora, o que a gente faz para esse bebê? Ela já tinha interrompido a amamentação porque ela estava internada, certo? Então a primeira coisa é, mulher amamentando, com exame positivo para HIV, interrompe a amamentação imediatamente. E a segunda discussão é se a gente vai ou não fazer PEP para essa criança. E aí, a indicação é fazer, mas ela já tinha passado 72 horas, tinham 4 ou 5 dias já da última vez que ela amamentou. Então, nesse caso, aquela janela de oportunidade de 72 horas foi ultrapassada. A gente não fez profilaxia para essa criança, tá? Deu tudo certo, a criança não se infectou, felizmente. O próximo ponto é, depois de um atendimento que você decidiu ou não fazer PEP, certo? Lembrar que naquele momento onde você perdeu a janela de oportunidade, né? É importante manter o seguimento desse paciente. Mas no indivíduo, na criança ou no adolescente fazendo PEP, o acompanhamento clínico laboratorial é fundamental. A gente tem muita perda desse acompanhamento. É importante que a gente olhe com atenção, com cuidado e com acolhimento para essa pessoa, para avaliar medo e expectativa após a exposição, que a gente olhe toxicidade dos antirretrovirais, e os esquemas atuais são muito bons em termos de toxicidade. A gente já teve esquemas muito difíceis, né? E sempre reforçar a importância da prevenção. Então, o que a gente vai colher com esse paciente, quando esse paciente chega? Qual que é a recomendação? Creatinina, normalmente a gente não vai colher, só se tiver um alto risco, história de doença renal prévia, tá? Glicemia também não, só se for um paciente diabético. E a gente vai colher TGO, TGP e amilase,
E hemograma, se você for usar AZT, e na grande maioria da criança pequena, a gente usa AZT na pediatria, tá? Em relação ao HIV, você vai fazer no primeiro atendimento, repetir com 4 a 6 semanas, lembrar que hoje as janelas sorológicas encurtaram muito com os testes de nova geração, que são muito mais sensíveis, tá? Então, se esse aqui de 4 a 6 semanas for negativo aqui, a grande chance realmente é ser negativo, não tem mais aquela janela de 6 meses, né, que a gente considerava no passado, e o tempo máximo agora que a gente considera para janela são 12 semanas. Então, 12 semanas fez a outra sorologia, fez o exame é negativo, encerra o caso, a pessoa felizmente não se infectou. Terminamos o HIV e vamos passar para a profilaxia das ISTs. Então, todo indivíduo exposto a um momento de risco, primeiro você vai ver se ele tem algum sinal ou sintoma, e se ele tiver, você já vai identificar e vai tratar. E que infecções são essas? Sífilis, infecção gonocócica, clamídia e tricomonas. Perguntar, por exemplo, se esse indivíduo tem corrimento vaginal, corrimento uretral, úlcera genital ou verruga, tá? E o primeiro ponto que a gente vai olhar um pouquinho aqui é a sífilis. Então, a gente hoje faz o início da investigação na exposição sexual da sífilis pelo teste treponêmico, certo? E depois a gente vai fazer um não treponêmico. Então, o fluxograma também é bem claro. Se a gente tiver dúvida, a gente olha lá o fluxograma, que isso esclarece bastante. Fez um teste rápido para sífilis após uma exposição e veio positivo. O teste rápido é o treponêmico, certo? Anticorpo específico para treponema. Primeira coisa é ver se esse indivíduo já tinha sífilis, se ele tinha sinais e sintomas de sífilis, né? Ele não adquiriu a doença naquele momento, ele já tinha sífilis. Ah, ele tem sinais e sintomas? Trata conforme o estágio clínico da infecção. Se ele for não reagente, quando ele é não reagente, então teve a exposição, mas tem o teste treponêmico, teste rápido, negativo. Se for gestante, se aquele indivíduo que você sabe que não vai voltar no serviço, ou se foi violência sexual, você vai iniciar o tratamento, tá? Colhe o VDRL, o teste não treponêmico, que na maioria das vezes a gente usa o VDRL. Se ele for não reagente, você suspende o tratamento. Não tem nenhuma dessas situações, ou seja, não é gestante, não tem risco de perda de segmento e não é violência sexual, aguarda os resultados para definir ou não a necessidade de tratamento. Para gonococo e para clamídia, né, apesar do Ministério colocar que quando disponível você pode fazer um PCR, biologia molecular, mas isso é pouquíssimo disponível, certo? O PCR pode ser feito na urina, amostra endocervical, secreção genital, anal ou faringe, mas a gente não tem disponível isso na rede pública, tá? Então a gente vai acabar tratando, né, as possibilidades das uretrites gonocócicas e não gonocócicas. E a tricomoníase, lembrar sempre de ver aí surgimento de corrimento vaginal. Então, a gente vai fazer o tratamento pré-emptivo nas situações de violência sexual, tá? Na exposição sexual consentida, não precisa fazer, você pode fazer investigação laboratorial e seguimento clínico. Então, quais são elas? Sífilis com penicilina benzatina, Neisseria gonorreia e clamídia trachomatis com ceftriaxone e azitromicina, e tricomonas com metronidazol. Aqui lá na tabelinha do PCDT a gente tem as doses para adulto e para criança. E aí eu queria lembrar também que uma coisa muito boa que a gente teve esse ano foi a inclusão da vacina HPV para as vítimas de violência sexual, pela possibilidade da transmissão. Então, a vacina neste grupo pode e deve ser feita. Ela é indicada para mulheres e homens de 9 a 45 anos que ainda não tomaram a vacina, né? Vocês viram que a maior parte dos indivíduos que procuram atendimento são adultos jovens. A gente começou a vacinação para o HPV no nosso programa nacional aproximadamente há 10 anos. Então, os adultos jovens, a partir de 20 poucos anos, ainda não estão vacinados. A gente ainda vai levar alguns anos para conseguir ter uma população, uma grande parte da população imunizada, tá? A vacina é feita nesse esquema, ela tá na nota técnica, tá? Então, homens e mulheres de 9 a 45 anos não vacinados previamente, de 9 a 14 anos são duas doses com intervalo de 0 e 6 meses. A partir de 15 anos até o limite da vacina, que é 45 anos, são três doses no tempo 0, 2 e 6 meses.
Para pessoas imunodeprimidas, HIV, AIDS, transplantados, oncológicos, etc., são sempre 3 doses, em qualquer idade. Passando para as hepatites, agora, lembrar, né, de avaliar um eventual episódio de hepatite A aguda na exposição sexual. A transmissão da doença é predominantemente fecal-oral. Apesar de ser uma transmissão sexual infrequente, a gente tem aí no Brasil, aqui em São Paulo especificamente, e no mundo, vários surtos em homens que fazem sexo com homem. Tá? O período de incubação é de 4 semanas, em média. Lembrar de orientar sempre a profilaxia, que de novo é aquele trabalho de formiguinha que a gente não pode perder a oportunidade nessas situações das medidas de prevenção, né? Principalmente preservativo, mas higienização da região genital, principalmente. Se for possível, que é uma coisa que também não é simples fazer no SUS, você pode fazer, ver se esse indivíduo é imune ou não, fazer IgG para hepatite A. E lembrar que a vacina, ela pode ser usada na hepatite A como uma profilaxia pós-exposição, quando administrada dentro dos 15 dias da exposição. A gente não fornece a vacina nessas situações, mas eventualmente você pode falar para o indivíduo, se ele quiser buscar a vacina num serviço privado, ele pode buscar, tá? Aproveito a oportunidade para falar que nesse momento a gente vive aqui na cidade de São Paulo um aumento dos casos de hepatite A, principalmente em homens que fazem sexo com homens jovens, tá? Então, neste momento, a partir do dia 5 desse mês, semana passada, a Secretaria Municipal de Saúde está fazendo a vacinação para adultos, homens que fazem sexo com homem aqui na cidade, certo? A gente pode encaminhar naquela faixa etária de até 45 anos, tanto imunocompetentes quanto imunodeprimidos. E também aproveito a oportunidade para mostrar o novo manual do CRI, que acabou de ser lançado, está lá disponível, né? Hepatite A a gente já vacina todas as crianças com uma dose no nosso programa já há alguns anos, aos 15 meses, mas todas as crianças até 5 anos podem receber. E os imunodeprimidos, de forma geral, já são pessoas que devem estar vacinadas para que a gente atente a isso aos nossos pacientes. Para a hepatite B, se possível, você vai testar tanto a pessoa exposta quanto a pessoa fonte com HBsAg e você vai vacinar aquele que é suscetível, que tem o HBsAg não reagente, né? E que não tem anti-HBs positivo. Você também vai vacinar comunicantes sexuais, casos agudos de hepatite B e, se for vítima de violência sexual, vacina sempre. De novo, profilaxia pós-exposição tem que ser rápido. Chegou, faz a vacina o mais rápido possível. Para a hepatite B, a gente também faz imunoglobulina, HBIG, né? Imunoglobulina específica para hepatite B. Em que situações? Vítima de acidente com material biológico infectado ou fortemente suspeito. Sabe que eu furei meu dedo com um paciente que tinha hepatite B, por exemplo. Comunicante sexual de caso agudo de hepatite B, violência sexual, imunodeprimido após exposição de risco, mesmo que previamente vacinados, tá? Administrar rapidamente também, mas você pode fazer até 14 dias para exposição sexual e 7 dias para exposição percutânea. Hepatite C, a gente não tem profilaxia, além de novo, fazer aquelas orientações de prevenção de risco, mas é importante a gente testar sempre que possível, né? O diagnóstico precoce hoje é muito importante porque você vai tratar essa pessoa rapidamente. As drogas hoje, os DAA, são drogas altamente eficazes, com altas taxas de cura. Isso impacta muito, impacta na redução de novas transmissões e na eliminação da doença. Lembrar ainda que toda mulher deve ser investigada na exposição sexual sobre atraso menstrual e sinais e sintomas de gravidez e, se presente, testar a gravidez. Oferecer para a mulher em idade fértil a anticoncepção de emergência, tá? Caso, né, ela diga para você que não existe o desejo de engravidar e seja excluída a gravidez no atendimento inicial, aí você vai excluir e a medicação está disponível, que é o levonorgestrel. Para terminar, uma palavrinha sobre PrEP, profilaxia pré-exposição, então.
aquele paciente, aquele indivíduo que está te procurando e que está procurando repetidamente por exposição de risco, que está tomando PEP, está lá toda hora no serviço, ou que tem alto risco por exposição contínua ao HIV, deve sempre ser avaliado agora para PrEP, após exclusão da infecção pelo HIV, certo? Então, você está atendendo uma pessoa que o mês passado já teve lá, agora está de novo, né? Agora ele teve uma exposição de risco. Então, o que você faz? Você começa a PEP, mas já oferece para ele a PEP. Faz os 28 dias da PEP e depois dos 28 dias, começa já a PrEP, a profilaxia pré-exposição. No Brasil, então em 2022, o novo PCDT inclui também na PrEP os adolescentes a partir de 15 anos e de 35 quilos. Então, nessa situação, a gente já pode recomendar. É feito com um comprimido ao dia de tenofovir e enricitabina, a primeira dose, dois comprimidos, tá? A gente também tem um fluxograma bem claro de quando a gente deve indicar a PrEP. Então, relação sexual anal ou vaginal nos últimos 6 meses? Sim. A parceria é positiva? Sim. A carga viral é detectável dessa pessoa ou desconhecida? Sim, começa a PrEP. Se é carga viral indetectável, né, a gente aprendeu claramente ao longo dos anos, o I igual a I, ou indetectável, intransmissível, vamos dizer assim, né, e aí você vai discutir sobre as estratégias de prevenção, tá? Relação sexual nos últimos 6 meses, uma ou mais parceria sexual com sorologia desconhecida? Sim. Usa preservativo em todas as relações? Se usa, ok, essa é uma medida de prevenção. Não precisa pensar em PrEP. Não usa, está indicada a PrEP, tá? E a última situação é aquela indivíduo que apresentou IST bacteriana nos últimos 6 meses. Gonococo, clamídia ou sífilis, você também pode oferecer a PrEP. É claro que o indivíduo tem que querer também, né, tomar a medicação. Terminando, lembrar, né, do ECA, do Estatuto da Criança e do Adolescente, que o acesso a serviços, orientações e consultas, a gente deve garantir o sigilo. Não é necessário que a gente conte para os pais, que a gente precise da autorização dos pais. O adolescente tem direito a essa privacidade e a esse sigilo, e ele deve ser acolhido por isso, exceto quando há, você está vendo que há algum risco para esse adolescente ou necessidade de internação. São nessas situações onde os pais devam ser obrigatoriamente, informados. Para terminar, a PEP pode preservar a vida e a saúde, e é uma maneira muito efetiva de reduzir o risco de infecção, especialmente pelo HIV, né? As diretrizes têm que ser baseadas no princípio de equidade, mas não pode ser só as diretrizes. O nosso atendimento médico também tem que ser baseado no princípio da equidade e do acolhimento dessas indivíduos que nos procuram por isso. Muito obrigada. Muito obrigada, Flávia. Acho que todo mundo conseguiu ter uma visão geral aí de tudo. Foi muito bom. Tem várias perguntas aqui. A gente já está respondendo algumas, mas depois a gente vai trazer para a discussão para poder dividir com todo mundo, tá? A nossa próxima aula vai ser de atendimento em violência sexual. Ela vai ser dada pela doutora Ivete Boulos. Ela é médica infectologista, ela é coordenadora do Núcleo de Atendimento a Vítimas de Violência Sexual, o NAVIS, que fica aqui no HC, na Faculdade de Medicina da USP. Eu gostaria de agradecer muito a sua participação, doutora Ivete, em nome da nossa equipe da pediatria e do CRT. E tenho certeza que vai ser muito bom aí para todos nós. Então, com a palavra, doutora Ivete. Bom dia a todos, a todas. É um prazer estar aqui com vocês. Agradeço intensamente o convite, certo? Vamos falar de violência, que realmente é um assunto tão importante como um grave problema de saúde pública e nunca tão atualizado, né? Como neste momento em que todos nós vivemos. Então, eu agradeço muito a presença de todos, parabenizo a doutora Flávia pela sua explicação, pela sua aula tão didática, né? E vamos falar agora um pouco sobre a violência sexual
Com tudo. Bem, quando nós falamos de definição de violência, gostaria de saber, todo mundo está ouvindo? Doutora Ivete, a gente está ouvindo, nós estamos visualizando a sua aula, mas ele não está no modo apresentação. Não está no modo apresentação? Está sim. Aqui para mim está no modo apresentação. Engraçado aí com vocês, É, meu. então, o Para pessoal mim está em do suporte modo vai. apresentação. Eles estão. É, então, isso costuma acontecer mesmo. Logo embaixo tem uma imagem parecendo um livrinho. É só Sim, clicar lá, mas aí já está na moda apresentação inteira. já entrou em modo apresentação? Não, continua não. Mas No está meu computador visualizando os está no slides, modo né? apresentação. Meu Deus do céu, deixa eu entrar com você. Não sei, não consigo entrar aí onde você está. Um momentinho só para saber se eu consigo resolver isso. Tá bom. Modo apresentação. Agora entrou. Agora entrou. Agora entrou, tá tudo perfeito. Só que acho que já foi para o segundo slide. Não sei se a senhora precisa voltar para o primeiro. Mesmo, já é a É. definição. Então tá tudo perfeito. Pode continuar. Obrigada. Então, nós temos várias definições em relação à violência sexual. E o que nós temos é definição pela OMS, pela ONU, certo? Definição como a violência sexual atrelada a sempre à questão de gênero, né? A violência, uma definição como uma violação de direitos humanos, né? E de gênero. Mas o que é, para nós, de grande importância é que a violência sexual é uma grave epidemia. Antes de qualquer pandemia, outras epidemias conjuntas, mas é uma epidemia que persiste, certo? E que ainda existe, que é silenciosa. E como nós estamos falando hoje, para pediatras, para crianças e adolescentes, então a maioria acontece no âmbito familiar, é no cotidiano, desde a infância, onde essas crianças e adolescentes são forçadas, né, a se silenciarem, tanto pelas convenções sociais ou por suas ameaças, e elas guardam silêncio sobre essas experiências. Então, como temos esse agravo, certo? Muitas vezes o agressor toma café, almoça e janta com a vítima. Então, o agressor, grande maioria dos casos, até 14 anos, até a idade mais ou menos entre 14 e 15 anos, ele é conhecido, está dentro da família, ao redor da família, na vizinhança ou com conhecidos que a família até tem grande confiança. Tá? A partir de 15 anos se admite o agressor desconhecido e a gente já sabe que a partir da juventude, né, das mulheres jovens, né, a violência não tem fronteiras e pode acontecer em qualquer lugar, né, e com pessoas desconhecidas. A OMS, né, caracteriza os tipos de exposição como sem contato, certo? E com contato. Contatos pode ser os toques, e as tentativas de penetração ou penetração vaginal, anal e oral. Lembrar que quando a gente diz os tipos de exposições, que significa sem contato, os sinais externos nem sempre são óbvios. Tá? Se a gente lembra que isso acontece na infância, na pré-adolescência, na adolescência ainda dentro de casa, quando as crianças muito pequenas que não têm ideia do seu desenvolvimento da sexualidade, então esse abuso, esse contato, ele é tido como um segredo, certo? Existe muita sedução, certo? Então é um jogo, é um segredo só nosso, né? E à medida que a criança vai crescendo e vai tendo ideia É, que isso não com outras crianças, que isso não acontece com suas outras amiguinhas, então esse jogo e essa sedução se transforma em ameaça, certo? Se você contar
Eu toco fogo na casa, eu mato a sua mãe, eu mato os seus irmãos. Tem várias maneiras das ameaças acontecerem com crianças desde a tenra idade. Atendemos crianças, há poucos meses atendemos uma criança que a mãe ficou surpresa quando soube do abuso que já acontecia há algum tempo dentro de casa e que ela não tinha notado. E quando perguntou para a criança, por que você não me contou? A criança foi pegar as suas bonecas e mostrou para a mãe as bonecas todas cortadas de faca na sua barriga. Que ele cortava a barriga com a faca, certo? Abria a barriga das bonecas e dizia, isso vai acontecer com a sua mãe se você contar. Então, as ameaças são muito verdadeiras e cruéis. Então, nem sempre você vai encontrar, certo, uma fala de imediato dessa criança, por isso que se justifica muitas vezes o silêncio, certo? Esse silêncio que é um fardo muito pesado que muitas crianças e adolescentes carregam e com muito medo do enfrentamento de falar ter o seu relato, né, o que pode acontecer com seus familiares. Próximo. Próximo sou eu mesmo que passo, né? Não estou conseguindo passar para mim. Som agora. Desculpem, gente, mas deu uma travada aqui no meu Doutor computador. Ivete, agora acho que foi para o próximo slide, mas ele não está de novo no modo apresentação. Ele Meu está no computador. Peço desculpa a naquele lá todos, que a mostra vários slides. computador deu uma travada e eu só estou conseguindo passar os diapositivos. A senhora Para acha mim, mais, está com uma quer tela tentar cheia, mandar aula mas por e-mail, alguma coisa assim? A gente coloca por aqui também, é uma possibilidade. posso. Daí a gente vai passando por aqui, ver o que Posso vocês acham mais fácil. mandar? Posso mandar imediatamente. Desculpem, gente, mas Imagina. através do computador é inesperada. É, coisas do online, não tem problema. Exatamente. Então, se a senhora quiser mandar Estou naquele. mandando agora, Lisa, já. Olha, ele vai fazer só uma tentativa aqui, o pessoal do suporte. Só um minutinho. Doutor, é o William do apoio, tudo bem? Vamos fazer só uma tentativa, por gentileza. É, compartilha seu material, seu PPT. Pode ser naquela tela onde tem as opções do lado, onde estão os outros slides, por favor. Sim. Perfeito. Agora, vai ali. Perto, não clica nessa opção. Do lado, onde tem um livrinho aberto. Por gentileza. Pronto. Agora está em tela cheia para nós. A senhora pode testa para ver se vai para frente, por favor. Foi. Olha, muito Isso, agora a senhora pode dar continuidade. Muito obrigado, viu? obrigada. Muito obrigada, hein? Nossa! Gratíssima para você. Salvou.
Peço desculpa a todo mundo, mas nas apresentações online, infelizmente, não é a primeira vez que isso acontece. Bem, vamos em frente. É, vamos falar da estimativa. Quando a gente fala de violência sexual, a gente sempre usa a estimativa, porque ela é intensamente subnotificada. E ela não é só subnotificada, certo? Em países subdesenvolvidos ou países, certo, de poucos recursos. Ela é subnotificada na Europa, no Canadá, certo, nos Estados Unidos. Então, a gente, para nós, a estimativa é de 822 mil estupros por ano no Brasil, certo? Que só 8,5% são notificados à segurança. E, infelizmente, menos de 5% à saúde, através da ficha de notificação, certo? Compulsória do Ministério da Saúde, que é a ficha de violência interpessoal do SINAM, certo? Então, nós temos, né, esse nosso varal da vergonha, que a cada minuto acontecem dois estupros, a grande maioria são do sexo feminino, e um agravo, né, importantíssimo que foi notificado pelo IPEA em 2022, que é quase 74% são estupros de vulneráveis, que são crianças e adolescentes até 14 anos. Considerando essa taxa, obviamente os agressores, na sua grande maioria, são conhecidos, estão dentro de casa ou arredores de casa, certo? E a gente lembra isso, que 15% são com múltiplos agressores, né? Que é uma situação considerada muito grave, certo? E geralmente de alto risco, não só para a aquisição das infecções sexualmente transmissíveis, tanto para até a gestação pós-estupro. A cada 20 minutos, uma criança é mãe no Brasil. Isso não é gravidez precoce, gente. Isso é estupro de vulnerável. A gente fica muito preocupado que a gente vê crianças chegando nas UBSs, certo? De 12, de 13 anos, gestantes que vão se matricular no pré-natal e não é perguntado, certo? Não é considerado que isso é um estupro de vulnerável. É oferecido aborto legal para essas crianças, né? Essas adolescentes. Então, nós temos ainda uma situação de organização de rede, certo? Que precisa ser conversado, que precisa, né, ter condições de enfrentamento dessas situações através de conhecimento dos direitos sexuais e reprodutivos, das políticas públicas, né? Da legislação e de tudo mais. Então, a gente ainda, isso ainda é um problema muito sério que acontece corriqueiramente, certo? Não só aqui em São Paulo, mas no Brasil como um todo. Os dados, tanto dos Estados Unidos como do Canadá, é que geralmente esse abuso sexual, né, é frequente em crianças e adolescentes até uma faixa de 17 anos. E que numa faixa de até 7 anos de idade, o menino se aproxima muito da menina. Então é preciso conversar também do abuso sexual das crianças, também dos meninos. Os meninos, às vezes, eles são banalizados, a própria família não leva, acha que isso vai passar, e ao mesmo tempo existe, né, aquele mito, né, de checar se o hímen está íntegro, se houve alguma coisa com a criança. Então, se for menina, não se preocupe que eles levam mesmo nos serviços, né? E os meninos, às vezes, eles não são atendidos, não são cuidados, né? Isso é muito importante. A gente vê que nos periódicos a respeito de agressores em violência sexual se mostra uma taxa importante, né, de agressores que foram crianças que foram abusadas numa idade, né, menores de 15 anos por agressores conhecidos no seu ambiente familiar e que nunca foram tratados e que têm certa oportunidade de se tornar perpetradores, certo, quando adultos. É, isso é muito importante. É muito referido também às meninas, né, na sua primeira relação, que é considerado por eles como a violência do date, a violência do primeiro encontro, em que às vezes elas não estão preparadas para isso e desistem, mas acontece de uma forma não consentida e com violência. Certo? O agressor, em relação ao agressor, a gente já falou que ele é conhecido na infância e meninice, certo? E mais de 14 anos, 15 anos, a tendência é ser agressor, né? Desconhecido. São mais de 90% dos casos também que não são notificados. Eles são frequentes e não são identificados. Os sintomas são inespecíficos.
Certo? Muitas vezes a gente fala a violência sexual, certo? Ela não é bonita. Quando se vai colher uma história da violência sexual, não é para as pessoas ficarem tão chocadas e surpresas, porque na grande maioria das vezes ela vem atrelada a outras situações tão graves, né? Elas vêm como violência doméstica, como uso de droga, como negligência, como maus tratos, certo? Tem que lembrar que a violência também escancara as desigualdades sociais. Até a fome pode estar associada com isso, as grandes desigualdades. Então, a gente tem, certo, que encarar quando for atender a violência e lembrar disso. As histórias são graves, mas elas são reais, certo? Em relação à invisibilidade da violência, é o que a gente fala das crianças, que quando falam da violência, a mãe leva para o médico, o exame físico está normal, essa criança pode ser considerada fantasiosa, ela ouviu alguém falar, ou de alguma maneira ela vai ser banalizada. Esse relato pode não ser respeitado, porque o exame físico estava normal. Lembrando que essas situações em que o agressor está dentro de casa, o agressor raramente penetra. Esse agressor usa de várias outras manobras, certo? Certo? De abuso com essa criança para ele não deixar marcas. Senão, ele vai ser identificado. Então, com essa invisibilidade, fica 10 a 0 para o agressor, que continua silenciado, e a criança ser considerada fantasiosa. Certo? Então, todos esses casos necessitam de reconhecimento, certo? Para a prevenção e atuação, certo? Nos casos que foram identificados. Lembrar que a criança, mesmo criança pequena, ela fala. A criança conta a sua história desde que ela se sinta num ambiente seguro, certo? Isso é muito importante. Não se deve usar interrogatórios repetitivos. A família deve manter a calma e assegurar que ela não tem culpa, quanto a criança, quanto a adolescente. A fala de criança fantasiosa e de adolescente sedutora não é uma fala de saúde, certo? É uma fala realmente que a gente considera que se ouve mais nas delegacias e não nos ambientes de saúde. Esses dados são os nossos dados que foram computados agora e apresentados os dados do NAVES, certo? De 20 anos do NAVES, de violência sexual em crianças menores de 14 anos, e que foi apresentado no Congresso de Salvador, agora de infectologia, e vai ser reapresentado, né, uma apresentação oral, em 2 de novembro, no Congresso de Sexualidade da Turquia. Então, nós tivemos 359 crianças, e veja aqui como nem tem um predomínio tão alto de meninas, como se admite. A idade média dessas crianças é de 6 anos de idade. Então, os meninos estão sempre próximos. 67,4% de cor branca, 73% chegaram antes das 72 horas, 44,2% relataram um abuso crônico, 67,4% em ambiente familiar, resultando nesse número de agressor conhecido. Certo? 70,6% das meninas relataram penetração vaginal. E isso é um dado do relato de penetração vaginal de criança, que existe até trabalhos falando o que significa crianças muito pequenas falando, né, meninas falando de penetração. Às vezes, um encontro, o toque do pênis com a vagina, a criança considera uma penetração. Ela não tem, às vezes, ideia da penetração, mas fala a palavra penetração. E muitas vezes, porque ela ouve essa pergunta, teve penetração? Essa pergunta que não é bem dirigida para crianças muito pequenas, né? 4,5% apresentavam alterações no exame físico, 15,6% foram tratadas para infecções sexualmente transmissíveis, e dessas infecções, 11,6% eram verrugas por HPV, lesões varicosas de área perianal ou genital, vulvar ou peniana em meninos de HPV. 36,8% eles completaram o segmento nosso, que é no mínimo de 6 meses, certo? 21,7% dos casos, isso é muito interessante, não foi caracterizado como violência sexual, tá? Esse é o cuidado que se tem. O cuidado que se tem muito, que a gente vê na rede, a preocupação, né, de pediatras que atende
a criança e tem um relato da mãe que acha que o vizinho, o pai, o parente, o tio manipulou a criança, certo? Essa criança, às vezes, não passa nem um exame físico adequado, mas essa criança vai encaminhada para o serviço de violência, fala para a mãe, né, que isso é um abuso sexual, que ela tenha cuidado e que isso, o agressor pode estar dentro de casa. Que, na verdade, quando realmente acontece isso, é o mais frequente. Mas precisa ter muito cuidado para se fazer esse diagnóstico. Fale da investigação, que vai para um serviço adequado para ser investigado, para ser conversado. Porque às vezes esses pais chegam desesperados e nem se trata de violência sexual. Não só dessas informações, mas às vezes as escolas chamam, a criança teve um acidente, caiu, bateu, caiu do escorregador, caiu de algum momento de brincadeira. E essa criança machucou, e essa criança às vezes chega para nós, foi encaminhada com violência sexual. Então a gente tem que ter muito cuidado de alguns casos, certo? Que encaminham para a gente, que encaminham como violência sexual, os pais ficam extremamente preocupados, desesperados, e não se confirma algumas vezes. A gente não consegue, às vezes, nas primeiras consultas, atender, tranquilizar, certo? E quando a gente confirma que, quando há uma confirmação que não é violência, mas às vezes é muito difícil porque já passou pelo impacto, pelo medo, certo? De ter esse diagnóstico. E a violência sexual em adolescentes, que existe, certo? Esse corpo violado, esse silêncio. Esse silêncio que a gente já falou. Certo? Porque é um crime contra a dignidade sexual e às vezes as pessoas perguntam por que aconteceu isso já há algum tempo e só começou agora. A gente tem que lembrar que o estupro, né, ele gera vergonha, medo, humilhação, constrangimento, sem falar nas ameaças que podem vir associadas. E a culpa, a sociedade culpa a jovem, a família culpa também. Então, muitas vezes, esse silêncio, certo? Essa reticência que ela tem até para falar muito tempo depois é uma resposta para as atitudes desqualificadoras, intimidativas e preconceituosas quando ela relata o episódio. Certo? É muito interessante a gente lembrar que a violência sexual, muitas vezes, quando a gente diz que ela é subnotificada, porque ela também é subreconhecida. Não é só crianças e adolescentes, até mulheres. Às vezes elas estão em relacionamento abusivo, às vezes elas sofrem a violência sexual e necessita de um período de agudização, de uma situação muito mais grave para ela, para que ela reconheça que naquele momento ela sofre violência sexual. Então, a gente sempre fala, né, quando às vezes pergunta, mas por que essas jovens só vieram contar agora? As pessoas que falam essa pergunta já induzem, certo? Um questionamento, um descrédito ao relato. Por que então ela só veio contar agora? Aí às vezes eu respondo, porque ninguém roubou sua mochila, nem o tênis, nem o celular. É um crime sexual, as pessoas, certo? Elas se retraem, elas têm essa reticência, até para cair a ficha do que aconteceu comigo. Porque se não tiver um trauma grave genital naquele momento, ela vai ficar preocupada do que aconteceu, e o segundo passo é para quem eu vou contar. Né, que exige geralmente pessoas que ela confia. E nos trabalhos mostra que nem sempre é a família que vai ficar sabendo, né? São os amigos. No caso das adolescentes, é para os amigos que vão contar. Se não conta para os amiguinhos, né, elas contam para a escola. É muito importante que se converse sobre abuso sexual, certo? Sobre o corpo, sobre com as crianças, isso em escolas, porque as crianças que sofrem violência sexual em casa, certo? E que são silenciadas, o plano B delas é a escola. É a professora que elas confiam, é as amiguinhas lá que às vezes elas confiam também. Mas a professora é a pessoa-chave para isso. E nós atendemos várias crianças que chegam para nós, que contaram na escola, ou que mandaram um pedido de socorro, escrito socorro na folha do caderno arrancado. Socorro, você pode me ajudar? Então, uma cartinha para a professora. Então, isso é muito, muito importante. E nas adolescentes, como a gente fala, em campus universitário, né, a gente não pode esquecer, porque isso acontece no mundo como um todo, né? A pesquisa do Instituto Avon de 2015 mostra que a violência sexual em campus universitário é 28, acontece em 28%, quer em escolas públicas, universidades particulares ou públicas,
certo? E que isso a gente tem ideia de como essas jovens se sentem, certo? Essa é a frase. Pior do que sofrer violência é não ter para quem contar, é guardar o segredo, o medo de ser desacreditada e banalizada. Vai contar para a amiga, ela bate no ombro e faz, esquece isso. Vai ter confusão se você falar. Certo? As próprias pessoas, os seus próprios colegas do meio universitário pedem para ela silenciar. Certo? Então, são situações que levam a um silêncio, que é um silêncio que ajuda, certo, a manter essa cultura do estupro, essa cultura da violência, e a gente precisa trabalhar em todas as universidades, as escolas, certo, para que se possa romper esse silêncio e a gente ouvir essas pessoas, né, e tomar as condutas necessárias e fazer os trabalhos, né, medidas preventivas, trabalhar, discutir a violência, a intersecção da violência com a família, se discutir nas escolas. Muitos pais não querem que se converse sobre violência sexual nas escolas, certo? E é importantíssimo que se fale. A gente aqui é importante falar também, quando se fala dessas jovens, é o impacto do consentimento. Né? A gente sabe que o consentimento é importantíssimo e o que o não é não. A gente sabe que não é não hoje é até bloco de carnaval quando não é não. Então, não é não é muito difundido, mas eu quero falar também que o sim é que é sim. A gente tem que lembrar, certo, que do Frozen, as jovens que congelam. É uma reação, certo? É uma reação psicológica inesperada. Ninguém se programa para isso, certo? E que elas congelam e não têm uma reação nem verbal, nem motora, certo? E que elas se culpam muito depois disso, para dizer: por que é que eu não pulei do carro? Por que é que eu não gritei, esperneei? Por que eu não pulei a janela? E assim falam, mas elas congelaram. Nesse momento, elas não tinham atitude nenhuma em relação a esse choque. É uma reação de choque emocional, tá bom? Então, quando existem outras situações que podem estar dopadas, que podem estar amarradas, certo? Outras situações que elas não conseguem se defender, certo? Considerado estupro também de vulnerável, e que elas não falam. Então, lembre-se, o não é não. Mas o sim é que eu sim. O silêncio não é sim. Outros tipos de violência que podem vir associados à violência sexual, certo? A gente sabe que a violência psicológica, aqui eu nem coloquei, porque geralmente ela está sempre presente, certo? Nas situações de violência sexual em crianças e adolescentes. A perseguição, que é o stalking, é muito frequente hoje em adolescentes. Certo? Não obrigatoriamente porque desfez o namoro com seus pares, mas pode acontecer até com pessoas que nem conhecia, que ela não conhecia, e que ela tem, essas pessoas seguem, essas pessoas perseguem, e ela vai nos locais com as suas amigas e sempre encontra aquela pessoa que está atrás dela, certo? Deixa as pessoas muito vulneráveis nessas situações de stalking, e a melhor medida para resolver realmente é fazer a denúncia. Certo? Na delegacia, nas DDMs, para que essas pessoas sejam ter medidas protetivas e pararem. Mas as pessoas têm medo, as jovens têm muito medo de fazer a denúncia, porque algumas vezes podem ter desfechos muito graves. Mas é a maneira que pode resolver o stalking. A pornografia de vingança também, quando os seus pares, as adolescentes, com fotografias, com vídeos que são lançadas na mídia, né, pelo ex-parceiro, que é por outras pessoas, para que leva geralmente a um constrangimento, né, para levar constrangimento para as vítimas. É um padrão, é um tipo de violência também sexual. A violência nos esportes, que isso nos Estados Unidos e outros países já é muito bem reconhecido, já gera livros, filmes sobre o tema, e que a gente precisa ficar muito atento a isso aqui no Brasil. Tanto em esportes que são individuais, como os esportes que são em grupos, tá? E o Boa Noite Cinderela, que é quando se usa as drogas, pode ser o álcool, certo? O Rouponol, outras drogas daqui, que levam a uma amnésia transitória e que as pessoas esquecem. As pessoas só lembram assim: estava na quadra jogando com meus amigos e alguém me ofereceu um guaraná.
ou adolescentes que vão até se encontrar com os seus pares, com um colega em algum lugar, e oferecido para ela uma bebida, ou mesmo que seja uma bebida não alcoólica, e ela não lembra nada depois né, que tomou, e que ela pode acordar, certo? Na sua casa, ela pode acordar na casa da pessoa, do agressor, ou que tem uma grande frequência, é acordar em lugares públicos, em uma calçada, num parque, certo? Numa praça, e sem suas roupas íntimas, né? Isso acontece. Então, é uma situação que gera muito constrangimento para as pessoas saberem quem poderia fazer isso, e principalmente uma situação que deixa os pais muito desesperados, né? Quando isso acontece com crianças, né? Tivemos um caso de uma criança que o pai negou o namoro da menina com o traficante da filha, e a vingança foi pegar a irmã de 10 anos de idade na escola, certo? De manhã, na quadra mesmo, com um Guaraná, e que só foi devolvida na calçada da escola, certo? No final do dia, a criança desmaiada. Então, a criança acorda e pode não lembrar de nada, mas os pais, né? E essa é uma situação que deve-se, mesmo sem lembrar de nada, né? Como a gente falou, a PEP é indicada. Aqui vem uma pergunta que todos nós, né, sempre recebemos, que é: a identificação de agentes de infecções sexualmente transmissíveis em criança pós-período neonatal é obrigatoriamente um diagnóstico de abuso? Tá? Então, a gente sempre fala: crianças, certo? Após um período neonatal, chega com diagnóstico de HIV, principalmente HIV, sífilis e gonorreia, tem que fazer a investigação. Hipótese diagnóstica 1, 2, 3, abuso sexual. Tem que ser investigado, certo? Temos algumas situações que a gente chama de situações em cima do muro, certo? Principalmente delas é a infecção pelo papilomavírus humano, que é o HPV. O HPV, a gente sabe que é de alta prevalência, tem um espectro clínico muito amplo, é um número de infectados incrível, certo? 40% dos adolescentes nos Estados Unidos, no Brasil, os dados que tem da infecção como um todo é acima de 50%, né? É em torno de 54,6% nos trabalhos do Ministério e de outros trabalhos, certo? A frequência é de verrugas anogenitais, ou perianal muito frequente. Os subtipos mais frequentes não são os subtipos oncogênicos, certo? E a sua presença com uma relação com abuso sexual varia muito na literatura. Então, a gente tem um dilema profissional, certo? A gente sabe que os métodos de transmissão, além de vertical, que a gente tem por autoinoculação, heteroinoculação, então mãos. Você se lembra de crianças muito pequenas, às vezes elas estão na creche, às vezes elas estão em casa, são várias pessoas da família que manipula, que troca a fralda, que limpa, que passa creme, que passa pomadinha nessa criança. Ela vai para a creche, ela vai para a escolinha, ou ela está em casa com outros cuidadores. Então é importante avaliar a situação da família, dos cuidadores, se tem, certo? Verrugas, a situação que, pelas formas de transmissão que podem ser, não obrigatoriamente, certo, de violência sexual. Então, é interessante a gente lembrar disso. E em situações, exceto em situações explícitas, certo, que não fazer diagnóstico de imediato, certo? Todos vão ser acompanhados, as crianças que chegam para a gente, com verrugas em região genital. Porque o fato de você já dizer de cara para a família é um abuso, certo? E depois você vai ver, chega a mãe, chega a tia que cuida. A gente já teve crianças, irmãozinhos cheios de verrugas também. Então, sabe, as consequências legais e psicossociais de um diagnóstico falso positivo são, sabe? Ninguém pede desculpa depois para essa família, que você já afirmou que era uma violência sexual e a família ficou desesperada. Então, eu acho que você tem que conversar, falar que está num ambulatório especializado, que vai fazer uma investigação. Todas as crianças que têm verruga vão ser investigadas, vão fazer sorologias para outras infecções sexualmente transmissíveis e vai ter um acompanhamento clínico, certo? De todos.
Não é porque não tinha sorologias foram negativo e recebe alta, vai fazer, porque já tivemos crianças bem cuidadas, carteiras de vacina em dia, crianças que não apresentavam nenhum tipo de negligência, cuidadas só pela família, e que no terceiro mês de sorologia, depois que chegou, veio um VDRL positivo associado. Então, lembre-se, quando a família não sabe que tem um agressor, alguém que burlou a sua confiança em relação ao abuso dessa criança, eles vão se comportar como uma família, certo? Que não existe o abuso. Muitas vezes os pais vão ser informados depois que viu que tem realmente uma associação com abuso, certo? Então tem que se conversar e conversar e investigar e tratar as ISTs associadas e o HPV que sempre vai para o tratamento. Mas o seguimento deve ser feito para todas essas crianças, certo? E com uma conversa, certo? A cada consulta com os seus pais ou cuidadores. Aqui eu gostaria de falar, muito interessante, do estresse emocional precoce. O estresse emocional precoce, nesse trabalho que foi da revista de 2010, certo? Já tem na literatura bastante falando do estresse emocional precoce em crianças, né, de tenra idade que sofrem algum tipo de agravos, algum tipo de violência, certo? Não obrigatoriamente sexual. Crianças que sofrem negligência, maus tratos, violência doméstica, violência sexual, certo? Essas crianças, esse trabalho publicado em 2010, certo? Pela nossa assistente da psiquiatria, a doutora Sandra Pivoleto, que faleceu em dezembro, ela recebeu um prêmio do programa Equilíbrio na psiquiatria, em que ela atendia crianças de rua, em situação de rua, certo? E que crianças e adolescentes em uso de crack. E que ela fazia ressonância magnética, certo? E via que essas crianças já estavam em situação de rua desde a tenra idade, certo? E que tinha exposição, certo, para substâncias psicoativas. Então, a relação tem idade. Tem relação com idade do início, crianças muito pequenas, o tempo de exposição e o tipo de trauma. Então, é evidenciado em ressonância magnética essas alterações, com redução significativa do lado esquerdo do hipocampo, redução do crescimento do corpo caloso e alterações do córtex pré-frontal e o cingulado anterior. O que isso representa na prática, essas alterações de ressonância magnética em crianças? Risco para o desenvolvimento de transtornos psiquiátricos e principalmente o uso de substâncias. Então, sabe quando se fala a autoestima está muito rebaixada porque sofreu muito, sofre violência, então com essa baixa autoestima vai recorrer para drogas. Não é só a baixa autoestima. A gente vê aqui, né, uma alteração física evidenciada em ressonância magnética. Essas crianças, se forem tratadas, cuidadas e não usarem drogas, com o passar do tempo, essas alterações vão evoluir, certo? Elas vão desaparecer. Isso foi um dos trabalhos, tem na literatura, mas esse trabalho, como foi nosso, na nossa revista de psiquiatria clínica, apresentado pela doutora Schumann, então faço questão, né, de fazer essa homenagem. Como se atende violência sexual, crianças e adolescentes? Na violência como um todo, existe uma palavra mágica que se chama acolhimento, certo? Então, um momento estratégico, principalmente na primeira abordagem, tem que fazer um vínculo de confiança, lembrar que tem todas as situações de medo, de choro, de choque, tá? Deve se atender todos os casos, agudos, crônicos. Ah, não vai precisar de PEP, atende depois. Não. Tem pessoas silenciadas que vêm naquele dia porque tiveram uma coragem de fazer o seu relato. Se não for falado com essa pessoa, se não for conversado com essa pessoa, ela vai voltar a silenciar durante muito tempo ainda, certo? A equipe profissional capacitada para promover com competência e sensibilização, assistência, proteção, sigilo, privacidade. O respeito à autonomia aos seus desejos, certo? E o uso da terminologia e linguagem adequada para a idade, sem estigmatização. Certo? Essas crianças, quando são atendidas, né, agudo, então elas têm todas as condutas de caso agudo, certo?
coleta do sangue, certo? Já falei aqui, já foi bem falado pela doutora Flávia, né? Da recomendação das profilaxias, não só para HIV, mas para as outras DSTs, hepatite B, certo? Para HPV, e principalmente, né, para lesões que tiveram suturas, foram queimaduras de traumas físicos associados, a gente lembrar da atualização da vacina antitetânica. É interessante a gente lembrar, eu gosto de lembrar aqui, quando a gente fala da vacina do HPV, porque tivemos uma conquista esse ano que tem muito a ver com a nossa luta e o Ministério da Saúde durante anos pedindo para colocar a PEP, desde que foi colocado pelo CDC em 2017, para PEP de violência sexual. E nós conseguimos, através do NUDEM, né, das promotoras, certo? Com conversas o ano passado, junto com a Secretaria de Saúde e o NAVES, e conseguimos em maio desse ano para colocar para São Paulo, alguns estados, mas em junho o Ministério da Saúde já lançou para o Brasil como um todo e nós parabenizamos. Então, é interessante a gente falar aqui que o nosso ambulatório NAVES é um ambulatório, né, para médicos formados para residentes, certo? E que a gente atende, faz um ambulatório didático, com infectologista, ginecologista, pediatra, residentes da medicina legal, residentes da acupuntura, que usa acupuntura em crianças, que não gosta de agulha, pode ser feita laser, certo? E o grupo da psiquiatria, que atende na própria psiquiatria, mas esse grupo atende no nosso mesmo corredor. Temos também assistente social, enfermeira e psicóloga, e que temos. A repetição das sorologias, a gente fala 6 meses, com muito cuidado para alguns casos, dependendo da exposição, como múltiplos agressores, ou agressores de maior risco, como ex-detentos, tudo em relação à hepatite C, que pode ter soroconvertidos tardios até o 6º mês. A avaliação clínica e psicossocial, a checagem da carteira, as notificações compulsórias, como a ficha do SINAM e a notificação à vara da infância, e os encaminhamentos específicos, que seja para atualizar a vacina, se a família que é orientada se quer fazer VO, se vai para o CAPS, a criança, ou se houve uma gestação pós-estupro para ser encaminhada para o aborto legal. Aqui está um resumo de tudo que a gente faz no atendimento à violência, que toda a equipe multiprofissional é fundamental, certo? O nosso lema aqui é saber ouvir, jamais duvidar, a gente não fazer questionários repetitivos, o exame físico cuidadoso, que é muito importante a gente pedir o consentimento. Posso te examinar hoje? Certo? Isso é muito importante, as pessoas se sentem respeitadas, porque a maioria das vezes acontece isso em hospital escola, certo? Com grupos de alunos, às vezes eles discutem passo de corredor, às vezes eles interrompem uma consulta, ou alguns atendem de porta aberta. Ninguém vai inventar a roda da ética para atender violência sexual, mas a gente tem que falar para todo esse grupo quando começa que é isso que se faz. Não discute esse caso no corredor, nem sala do café, discute em porta fechada, só entre duas pessoas, não entra grupo para se apresentar ao paciente, entra duas pessoas e que, certo, ninguém interrompe essas consultas. Lembre-se que essa consulta, esse choro pode ter sido de anos atrás que aconteceu e essa adolescente só teve coragem de contar agora. E é pela primeira vez ela está falando do seu segredo, tá? Isso é muito importante. Tem que ter muito respeito, sigilo e privacidade, certo? As sorologias todas do tempo zero que são colhidas, certo? A pesquisa molecular para o PCR na urina para gonoclamídia, tricomonas e ureaplasma, o acompanhamento para clínico e psicossocial e para todos as notificações, como a gente já falou. Os desfechos negativos que podem acontecer, tem. Principalmente a síndrome de estresse pós-traumático. A síndrome de estresse pós-traumático, certo? Que pode gerar em situações de violência sexual, é considerada na psiquiatra como o maior agravo que uma pessoa pode sofrer a violência sexual. E a síndrome de estresse pós-traumático em vítimas de violência, ela é mais frequente em mulheres, mais intensa e duradoura em mulheres. Ela é mais intensa, certo? Mais grave do que qualquer outra situação que uma pessoa possa passar. Assalto, sequestro, luto na família, certo? Sobreviventes de desastres naturais, certo? O síndrome de estresse pós-traumático é muito mais intensa em violência sexual, certo? A dor crônica, que a gente admite que muitas vezes
as mulheres que têm dor crônica e que já foram investigadas e que não correspondem a nenhum quadro, certo? Patológico, ginecológico e de outras causas, persiste essa dor crônica pélvica abdominal, se a gente pegar só em mulheres de mais idade, certo? De mais de 40 anos, que eram silenciadas pela violência. Mas encontramos em meninas de 17 anos com dor crônica, com dor pélvica, certo? Sem ter nenhuma outra associação patológica. Então, os distúrbios alimentares podem acontecer, a automutilação cada vez mais frequente em crianças e adolescentes, síndrome do pânico, e a ideação suicida que temos que ter um cuidado especial, certo? Que hoje a gente está vendo jovens, né? Crianças de 8 anos que tentam suicídio, né? Jovens de 12 anos que pulam da janela. Então, e a ideação que acontece, certo? Num período que pode variar, desde um momento, certo? De primeiras semanas até meses após um episódio de violência sexual. O risco de dependência de álcool e droga 4 vezes mais. A vulnerabilidade dessas pessoas que podem se silenciadas, mas ainda com essas situações não resolvidas, tender a se relacionar com múltiplos parceiros ou com parceiros violentos, ter riscos de infecções, de gestação indesejada e até de prostituição, certo? Não faz exames de prevenção, porque remetem muito à sua situação sofrida, né? E uma tendência muito grande a ter uma idade depois de alguns anos se revitimada. Esse trabalho, apesar de ter alguns anos, eu gosto de falar nele porque foi um questionário da web que passaram para adultos que sofreram violência sexual na meninice e na adolescência e como eles gostariam de ter sido atendidos. A gente está vendo aqui tudo que a gente já falou. A escuta é fundamental. Não é só ficar em silêncio, certo? Não, você tem que demonstrar, certo? Para a pessoa que você está ouvindo, que você está respeitando, que ela não vai ser banalizada, que ela vai ser, certo? Ela vai ser cuidada a partir disso. Isso é muito importante. Mas o que mais importa para a gente, já falou dos questionários repetitivos, da permissão do exame físico, é que a última fala desse trabalho foi que os profissionais que atendessem fossem mais humanos com eles. Isso é muito importante, porque não se duvida. Não banaliza e não se culpa vítimas de violência sexual. Tá? Aqui, já perto do encerramento, estou lembrando para vocês que a gente tem que falar um pouco do aborto legal, certo? Para esses adolescentes que engravidam pós-violência sexual e que muitas vezes têm os seus direitos sexuais e reprodutivos, certo? Desrespeitados, certo? E eles são encaminhadas para um pré-natal, para continuar com a sua gestação. Então, as barreiras enfrentadas, certo? Por essas adolescentes, certo? As meninas de 11, 12, 13, 14 e vai até a adolescência, enfrentadas por elas, por suas famílias, às vezes, são geográficas, uma peregrinação nos serviços públicos, institucionais, porque até os profissionais de saúde, muitas vezes, não reconhecem os direitos sexuais e reprodutivos, a legislação e as políticas públicas em relação ao aborto legal. Certo? A consciência dos profissionais de saúde, essa objeção de consciência, nem sempre tem a ver com suas convicções morais ou religiosas. Muitas vezes, é um medo tremendo que o profissional tem das consequências legais, sociais, de ser considerado um profissional que fez um aborto legal. É lei 1940, mas isso ainda existe. E se na violência, no momento da violência, tem um agressor perante essa jovem, no momento do direito ao aborto legal, existe um patriarcado em forma de lei, certo? Ou de um dogma religioso que impede que ela siga essa trajetória. A gente sabe que quando fala de aborto, é um tópico que reflete a intersecção de gênero, raça, classe. Reflete muitas desigualdades sociais, porque a gente sabe que tem trajetórias calçadas diferentes. Crianças, certo? Adolescentes que engravidam, mas que têm um status socioeconômico totalmente diferente, nossa, é tudo, essas situações vão ser muito bem resolvidas em grandes hospitais, com excelentes profissionais, certo? E com menos de 24 horas de internação. Então, as disparidades estruturais em status socioeconômico, acesso à saúde, colocam muitos obstáculos, certo? Para a realização do aborto legal. Criança não é mãe, certo? Criança gestante é um risco de morte para ela.
certo? Ela, se for à frente, ela pode ter uma criança morta, um recém-nascido de baixo peso, prematuro, como adolescente também, além de ter um risco de hipertensão, de eclâmpsia e também ser prematuro. É importante a gente lembrar que essas adolescentes de 11, 12, 13 anos que engravidaram, elas ainda nem se recuperaram da sua violência sexual. Elas ainda estão no impacto da violência sexual e vão ter que elas vão ter que lidar ainda com a imagem do seu corpo alterada e distorcida. Lembro de uma criança que a doutora Helena Amparo, na Uberlândia, atendeu uma criança com 11 anos, gestante de violência sexual, e perguntou para ela: você sabe como é o parto? Certo? Na criança, ela falou assim: não, doutora, não sei, porque eu só vou aprender isso quando eu estiver na terceira série. É isso que está assistindo. Essa situação muito grave que a gente tem. Então, mas muitas dessas jovens que não conseguem que o aborto legal da lei de 1940 é negado, muitas dessas jovens, elas vão para os fundos de quintal, certo? Elas vão tentar o aborto inseguro, algumas dessas jovens. E 39 mil mulheres morrem por ano por complicações do aborto inseguro. A gente sabe que o aborto inseguro mata, o patriarcado mata, e mata muito mais a população pobre. A morte por violência sexual acontece. Agressão física, com essas suas variedades, o risco de aquisição de HIV, certo? Crianças que foram abusadas, negligenciadas, certo? Desacreditadas e que depois aparecem com o HIV, certo? E que evoluíram muito mal. Tivemos um caso de uma criança que veio de outro estado e foi diagnosticado. Ninguém acreditou no relato do namoro da avó, ela morava com a avó. O namorado da avó abusava. A avó adquiriu e acabou o namoro, mas ninguém lembrou mais do abuso da criança até ela ter 10 anos de idade, chegou para nós aqui, certo? Com AIDS, com manifestações graves, né? Que levou ao óbito. Os traumas psíquicos graves, como desfecho negativo, devemos evitar que o suicídio em jovens, cada vez mais frequente, e a morte por aborto seguro, como eu já acabei de falar. Aqui nós temos o NAVES para apresentar para vocês, que nós temos o atendimento aberto no PS do pronto-socorro para casos agudos, que é definido como violência sexual até 72 horas, ou traumas físicos que ainda se apresentam da violência mesmo após 72 horas, os traumas graves, e os casos crônicos que devem ser encaminhados para o nosso ambulatório, no prédio dos ambulatórios, nesses dias da semana, que nós atendemos, é aberto ao público para os casos crônicos e retaguarda dos quadros de pronto-socorro. E lembrar que é isso, gente, corrimento vaginal em criança, que não foi ainda investigado, não significa manda para violência sexual, dermatite de fralda é violência sexual, vou mandar para eles esclarecerem, os pediatras têm capacidade de resolver isso, né? E trauma local, acidental também. Então, não encaminhar. E lembrar que às vezes tem abuso crônico, mas a mãe acabou de descobrir. O fato da mãe, a família acabar de descobrir, não torna o caso agudo. Eu acho que as UBS e toda a rede têm capacidade, certo? Para lidar com essa mãe, para tranquilizar, dizer que vai ser atendida, é um caso crônico, e que pode esperar pelo menos 7 dias para ir para o ambulatório. Obrigada pela atenção e fico aqui, deixo o meu e-mail para quem tiver interesse em qualquer discussão e contato. E agradeço bastante e peço desculpas a todos e todas pela interrupção online que teve pelo computador, pela operação do computador. Muito obrigada a todos vocês. Doutora Ivete, muitíssimo obrigada. Acho que foi uma fala muito forte aí para todos nós e muito, muitíssimo importante, viu? Muito, muito bom a gente poder ter a senhora aqui com toda essa experiência, né, de uma vida aí trabalhando com isso. E acho que a gente tem muito, assim, uma carência mesmo de espaços de discutir e de pessoas que falem sobre violência sexual. E nós, né, da Infecto, e tem muito pediatra aqui, tem gente de UPA, de PS, de UBS, a gente recebe esses casos que não são raros, infelizmente, né? E muitas vezes a equipe fica totalmente perdida, impactada ali com aquela situação e não sabe nem por onde começar. Então, eu acho que foi importantíssimo. É, a gente tem muita, muita gente aqui no chat elogiando, parabenizando.
tanto a Flávia quanto a doutora, e dizendo aí dessa importância, tá? Muito obrigado mesmo. E aí tem algumas perguntas, a gente não vai ter muito tempo para discussão, mas vamos tentar o Sidney, e eu já fomos respondendo algumas aqui no chat, né? E acho que algumas coisas que são importantes para a gente pontuar, né? Primeiro, né, que eu acho que é importante a gente falar para todos os serviços, porque tem muitos aqui, que até a Flávia falou sobre a questão dos esquemas. Todo serviço tem que ter um kit no local. A gente não pode esperar atender um paciente para ir ver onde que você vai conseguir aquela medicação, o que que você vai dar, que lugar que você vai pedir. Aí é uma sexta-feira à noite, aí o serviço de especialidade está fechado, aí você faz o quê? Então, assim, todo serviço tem que ter um kit sempre à mão para atendimento de PEP e de violência sexual ou de outro tipo de exposição, tá? E um kit de cada faixa etária. Não adianta você só ter o dolutegravir, 3TC e tenofovir e não ter lá o que precisa para as crianças, tá? Então precisa ter esse kit. E tem que ter alguém que faça o controle desse estoque, porque isso tem que ser mantido atualizado, né? Porque pode vencer, então você tem que pedir para trocar. Isso é super importante. Só uma observação com relação à falta do raltegravir, a gente não está com falta de raltegravir. Então, se o seu serviço, que eu não lembro quem que comentou aqui que não tem, acho que é a Ana Augusta, precisa entrar em contato com a logística aí do seu município, do seu local, o raltegravir granulado, porque ele não está em falta, tá? O esquema com nevirapina, ele é extremamente, extremamente de exceção. E foi utilizado porque nós tivemos de fato uma falta, mas não tem mais falta agora, porque o esquema com nevirapina, ele é um esquema menos eficaz. Então não é para utilizar ele, a gente precisa utilizar o Raltegra. Então entrar em contato com a logística para tá falando sobre isso, tá? Aí a gente teve uma dúvida aqui, Flávia, sobre a nevirapina, se os esquemas de PEP com nevirapina também são 28 dias ou não. Bom, obrigada pelas perguntas. Aproveito também para parabenizar a doutora Ivete pela excelente apresentação, trazendo às vezes um pouco dessa dimensão que a gente não vive, mas o quanto ela é importante, o quanto a gente pode tentar fazer e ajudar esses pacientes. Da nevirapina ficou uma dúvida enorme mesmo, né? Porque teve aquele momento da falta. Então, acho que a gente tem que olhar dois momentos aqui. Uma coisa foi na transmissão vertical, quando a gente usou naquele período que faltou o raltegravir grânulos, que a Dani falou que não está mais faltando, mas a gente sabe que a logística de distribuição por esse país todo às vezes não é simples, certo? Mas a preferência é sempre raltegravir, seja na profilaxia da transmissão vertical, ou seja, qualquer outro momento dentro do primeiro mês de vida. Quando é transmissão vertical hoje, a recomendação é que você mantenha a nevirapina o período todo, aquele um mês todo. Por quê? Porque a gente sabe que a nevirapina tem aquela questão do nível sérico que se mantém. Quando você tira, ela ainda pode se manter por 14 dias. Mas se por acaso ela for uma criança infectada e você tirar antes, né? A gente não tira mais hoje na transmissão vertical, porque aí com certeza você vai ter um vírus resistente se você tirar antes. Então a gente só tira quando a gente excluir a infecção. O segundo ponto aqui na profilaxia pós-exposição, sei lá, ou foi por aleitamento, ou porque teve um acidente, ou uma criança muito pequena, que isso não aconteça, mas se for por abuso sexual, por exemplo. Nesse caso, ainda o PCDT ainda coloca suspender com 14 dias nesta situação, tá? Mas na transmissão vertical a gente mantém os 30 dias, certo, Dani? Os 28, né? Que a Os gente fala 28, exato. 30 dias, mas é 28, exatamente perfeito. isso, tá? Tiveram algumas dúvidas aqui com relação ao uso do dolutegravir de 5 mg, se vai usar 6 comprimidos para criança entre 4 a 6 anos, peso acima de 20 quilos. O Sidney até já respondeu, mas acho que é importante compartilhar isso, se você quiser Acho que o falar, Sidney pode Flávia, falar, ou porque ele Sidney. é a pessoa mais envolvida com. Tranquilo. Beleza.
É, na verdade, o que a gente ressaltou nessa questão é a seguinte: a nota ela deixa claro as faixas de peso, né, o número de comprimidos. Então, a nota fala de no máximo 5 comprimidos, né, na faixa de peso maior. A partir de 20 quilos, está escrito, inclusive, fora da tabela, que a recomendação é o uso do dolutegravir de 20 miligramas, a apresentação de adultos. 50. É, 50 perdão, miligramas. 50 miligramas, 20 quilos, 50 miligramas. E o que as pessoas precisam entender é que isso é PCDT, né? Tem o PCDT e tem nota técnica. Consequentemente, tudo que for prescrito fora desse tipo de recomendação oficial, tem que ser feito, por exemplo, se a pessoa quiser fazer 6 comprimidos de 5, ela vai ter que recorrer à Câmara Técnica. Se a gente está falando de PEP, não faz sentido a pessoa fazer um pedido para a Câmara Técnica, esperar ser liberado, né? Então, a recomendação é: até 20 quilos vai ser usado o dolutegravir de 5 mg dispersível, e a partir de 20 quilos vai ser utilizado o dolutegravir de adulto de 50 mg, tá? O Sidney, se você já quiser aproveitar e já falar do Biovir, a dúvida que ficou aqui com relação ao peso. É, na verdade surgiu uma dúvida com relação às coformulações, né? Tanto de tenolame quanto de zidovudina e lamivudina. Sempre fica uma questão, porque na verdade no PCDT de PEP não tem especificamente, e nem no PCDT de pediatria tinha também, especificamente das coformulações. Então a regra é que a gente siga o que está nas drogas separadas. Então, por exemplo, Biovir, teoricamente, só deve ser prescrito em crianças com mais de 30 quilos, que seria quando você poderia utilizar os 300 mg de AZT, né? O Tenofovir, por exemplo, exige 35, né, para poder você prescrever. Então, teoricamente, Biovir somente, que é a zidovudina mais lamivudina, para crianças acima de 30 quilos, e Tenofovir lamivudina para crianças acima de 35. Essa seria a recomendação. E aí já tem alguém perguntando se vai ter estoque de AZT 3TC solução nos lugares. Isso aí é uma coisa sempre muito complexa, né? Porque na verdade a gente não tem como controlar isso, né? É realmente uma questão da logística solicitar, né? Dos serviços solicitarem para a logística do estado para que seja enviado esse estoque. E aí a gente já sabe, né? A gente, isso é sempre bem complexo, porque é solução oral. A validade não é muito grande, manter esses estoques em dia e sem vencer é uma luta, né? É, olha, tem um monte de gente aqui, né, falando no chat que não tem Raltegra-Grano, que não tem Raltegra-Grano. Assim, o Raltegra-Grano, ele não está em falta no estado, tá? Precisa o município entrar em contato com a logística do CRT, é que a gente não tem eles aqui, mas ver o que que está acontecendo. Só que o que que acontece também? Não é para ficar tratando criança com HIV com Raltegravir-Grano. A gente, inclusive, lá no nosso mailing, a gente já passou de novo a nota técnica do dolutegravir de 5. A gente já reforçou, nós já falamos isso em reuniões anteriores, porque não, aí o que que acontece? Acaba gastando o raltegravir grânulo na indicação errada, né? Então, assim, as crianças que estavam com raltegravir grânulo, isso já existe uma nota técnica orientando para migrar para o dolutegravir de 5, tá? E aí o raltegravir grânulo, ele tem uso único e exclusivo para PEP, para criança menor de 28 dias. Senão, ele não vai ser utilizado, tá? E na profilaxia de prevenção, na profilaxia da transmissão vertical para os recém-nascidos de alto risco, ele é o esquema de eleição, e aí o Raltegravir vai estar disponível e disponibilizado para esta finalidade. Mas eu peço para cada município entrar em contato, né, a logística do município entrar em contato com a logística do CRT, e aí vocês vão ser orientados de como regularizar, porque assim, na maternidade não pode faltar, tá? E aí até falaram, ah, então, mas é para todo mundo manter um kit lá no estoque, mesmo se você não, né, não tem fluxo de crianças. Se você é o serviço do seu município que vai poder atender caso de PEP, você tem que ter um kit, sim, tá? E se você não tem esse kit, você tem que saber onde está esse kit no município ao redor, na sua região, para que você consiga acessar imediatamente quando a criança passar lá para ser atendida.
A gente não pode atender uma PEP e falar volta daqui 2 dias para pegar seu remédio. O remédio tem que estar lá na hora. A doutora Flávia deixou muito claro isso, assim, a questão do tempo é fundamental para que a gente consiga fazer com que o esquema de PEP seja eficaz, né? Então, não pode vir pegar o remédio depois. O remédio tem que estar lá, um remédio adequado para aquela idade, tá? Aí acho que falaram bastante dessa questão do dolutegra de 5, né, do Biovir, que o Sidney já falou. Uma dúvida aqui que eu vou responder bem rapidamente para ver se a gente consegue, né, atender as perguntas aqui, que a pessoa diz que tem dificuldade sobre a realização do DNA pró-viral para os recém-nascidos expostos que preenchem critérios. Qual o fluxo em São Paulo? O fluxo em São Paulo é o mesmo fluxo do país inteiro. A gente tem isso também na nota técnica. Ele não é um exame simples de se pedir. Precisa preencher aquele formulário, precisa pedir autorização e o laboratório de referência para você vai vir buscar no seu serviço, tá? Infelizmente, ele é um exame que ainda tem essa burocracia. O Ministério da Saúde está se esforçando para tentar, né, resolver isso, mas ainda é da mesma forma, tá? E você, no seu município, você pode entrar em contato com o seu laboratório que realiza a carga viral e ele vai estar também reforçando e te orientando, caso você tenha dificuldade aí para achar esses impressos, né, esses formulários específicos. Tem uma outra pergunta aqui: como saber se o paciente que quiser a vacina de hepatite A e HSA, se ele tem que só declarar? A pessoa vai ter que se declarar, né, se colocar como uma pessoa do grupo HSH para de fato ela receber a vacina de hepatite A agora, neste momento, por conta dessa elevação do número de casos que a gente está tendo, tá? Isso também muda de município para município. A gente precisa estar verificando, né, no seu município como que está funcionando isso. Dose máxima de AZT, Flávia, se puder ser bem rapidinho, que já falaram que a gente está É acabando aqui nosso exatamente o que ele tempo. falou, é 300 miligramas, as doses máximas seguem sempre, é só olhar a dose de adulto e você vai ver. Então, é 30 quilos é 300 miligramas. A questão dos fluxos, todos estão nos PCDTs, mas a gente vai estar disponibilizando também as aulas, vocês também podem pegar. E eu vou deixar aqui para encerrar, assim, doutora Ivete, todo mundo dizendo assim, da grande dificuldade de lidar com esse tema, com esse assunto, que a família, muitas vezes, a mãe faz vista grossa para o abusador, porque ele está dentro de casa e ele é quem sustenta aquela casa, que é muito complicado. A questão de aliciamento. De crianças e jovens vulneráveis que, inclusive, têm situações em troca de alimento mesmo, de comida, né, para se submeter àquela situação. A questão da violência digital, que tem toda essa situação. Então, eu acho que a gente podia, né, só ouvir as suas considerações, infelizmente, finais, porque já disseram que o nosso tempo aqui está se esgotando. E se a senhora puder, por favor, eu acho que essa dúvida é muito importante. Tem uma pessoa falando que a dúvida seria em relação à administração de profilaxias em menor de 18 anos sem a presença do responsável legal. Se o ECA respalda nesse sentido e a partir de qual idade nesses casos? Isso a gente já teve até reunião para falar especificamente disso. Os adolescentes podem sim ser atendidos sozinhos para fazer a PEP, não tem problema nenhum, você não vai estar infringindo nenhuma lei enquanto profissional da saúde. Então, doutora Ivete, se a senhora puder comentar, por favor. Obrigada pelas perguntas. Nem sempre vem tantas perguntas num tema como esse. É um tema que às vezes gera muito impacto e silenciamento. Mas é interessante a gente lembrar, porque qualquer um de nós, né, de vocês, podem estar em qualquer plantão, certo? E que vocês vão ter que resolver a situação que chega de violência sexual. Então, falando para vocês, primeiro, a situação da família, certo? Então, as famílias de com disfunção, as famílias disfuncional são muito frequentes. Então, assim, a criança chega, a mãe às vezes desacredita, traz, mas
faz um contraponto em relação à fala da criança ou à fala do adolescente. Não é bem assim, doutora. Ela quis fazer isso. Eu vi que ela estava conversando no computador. Eu vi que, sabe, algumas falas que a mãe quase que defende o agressor. É muito duro para quem está atendendo, mas veja isso: existe as famílias, não se justifica, certo, a falta de apoio da família para a vítima, para a criança e adolescente que sofrem abuso dentro de casa. Mas muitas mães fazem realmente, como foi citado aqui no chat, vista grossa, porque ela não quer perder não só o companheiro, o seu parceiro, mas ela não quer perder, certo, esse pai, o provedor da família. Então, muitas vezes tem uma família em que o agressor é bem conhecido, mas que é aquele que tem a melhor posição, certo, econômica, é aquele que faz tudo pela família financeiramente. Então, muitas vezes essa família desaparece. Logo depois que a criança é atendida, a gente tenta e vai equalizar, porque a tendência é não querer voltar para o segmento, porque essa pessoa, certo, vai ser reconhecida. Então, tem essa dificuldade dos familiares, do padrasto, do pai biológico, das mulheres que querem manter o seu relacionamento, mesmo com a situação de criança, de adolescente dentro de casa sofrendo abuso. É muito difícil. A gente, às vezes, tem que conversar muito com a família. A gente já ouviu adolescente, depois de um trabalho intenso que fizemos, e falar para a gente, são frases que compensam trabalhar com violência sexual, quando ele falou: vocês ensinaram a minha mãe a ser mãe, certo? Teve um adolescente de 15 anos que falou isso para a gente, o menino, porque era, e a gente tinha que, a assistência social dizia: vamos investir na conversa, que essa mãe pode modificar esse comportamento, certo? Que agrava a situação do jovem, que tem ideação suicida, porque ele não é reconhecido dentro de casa. Então, é muito, a gente precisa trabalhar muito também. Não que nós vamos fazer o trabalho com a família como um todo, porque é impossível, mas encaminhamos para alguns serviços que possam atender, para CAPS, apoio psicológico da mãe, e conversa nos dias da consulta, separadamente, tentamos conversar com essa família para ela modificar o comportamento, certo? Em relação à proteção do jovem e da criança. Então, nem toda a família dá apoio, certo? Nem toda a família acredita, e muitas famílias culpabilizam. Uma outra situação, qual foi a segunda pergunta que vocês fizeram? Desculpa. A questão da idade para atendimento sem responsável para ser prescrito as profilaxias. Se o ECA respalda a gente de atender um adolescente sozinho. Olha, para a profilaxia, você pode fazer. Olha, nós tivemos um período em 2017, 2017, 2018, né? Pré-pandemia, nós tivemos um ano em seguimento o grupo de ética médica da Faculdade de Medicina da USP, certo? Veio conversar conosco porque eles queriam, eles trabalhavam, escreviam livro de violência, mas eles queriam acompanhar a prática. Então, o professor, na época, ele também fazia. Ele era orientador de alunas, certo? Da São Francisco, que estavam fazendo pós-graduação em violência sexual, seus aspectos jurídicos e direitos. Então, nós tivemos durante um ano, certo? Todo mês uma reunião com esse grupo de ética e o aspecto jurídico, para a gente discutir algumas coisas. E, na verdade, eles achavam a gente extremamente preocupados com essa situação. Vocês são saúde. Se chegar uma criança, vocês têm que fazer tudo, até esperar a mãe ou o pai chegar. Se for trazido por terceiros, você tem que fazer toda a atenção necessária que essa criança, certo, necessite. Depois você conversa com o pai e com a mãe. Então, prescrever PEP, eu não tenho dúvida nenhuma. Certo? A dúvida que a gente tem é quando chega adolescente de 15 anos que sofreu violência, era uma grande dúvida que a gente tinha, que vinha de mão dada com a sua amiga de 15 ou 16 ou de 14 anos, para ser atendida sem os pais saberem que sofreu uma violência sexual. Então, quando um ECA fala, se uma criança, um adolescente vem pedir uma anticoncepção, um tratamento para IST, uma profilaxia, não é necessidade dos pais. Mas numa situação de violência que pode acontecer risco de vida, os pais têm que ser informados. Então, a gente tem que trabalhar muito bem com essa adolescente, certo? Para que ela fique no nosso serviço e que ela aceite que a gente,
chame e que informe os pais sobre isso. E, sabe, quando se atende violência, o princípio de humanização é muito forte nesses atendimentos. Então, a gente tem a beneficência e a maleficência para o paciente. Tivemos uma menina que só na terceira consulta ela conseguiu trazer. Ela veio na primeira consulta, a segunda ela falou que não queria que chamasse, e a gente falou, ela vivia com a mãe no passado, teve uma briga muito importante com a mãe e morava na casa de outras pessoas. Chamar essa mãe seria para ela certo? Uma desistência do seguimento e um grande desafio pessoal para ela, porque ela tinha já problemas gravíssimos com a mãe. Então, na terceira consulta, ela veio com a avó, alguém da família adulto que poderia se responsabilizar por ela e que foi informado a respeito da violência sexual, e ela trouxe a avó, certo? E nós atendemos. Então, você precisa trabalhar um pouco isso com esses critérios também, certo? Eu vou seguir tudo certinho, mesmo que tenha maleficência, não vai adiantar, ela nunca mais volta para você, certo? Ela não vai ser cuidada e tratada. Esse episódio que sofreu. E uma outra coisa que tinha num chato que eu vi a respeito, desde quando, após um aborto legal, essa pessoa pode ser acompanhada? Enquanto essa pessoa mostrar, certo, que já resolveu esse episódio, que já superou esse episódio na sua existência. Esse é o trabalho da psicologia que se faz. É primordial, certo? Um aborto em nenhuma situação, certo, ela se sente bem, mesmo essa situação que ela pede, que ela chora, certo? Que ela implora. A palavra da mulher é soberana, lembre-se disso, e que ela quer um aborto legal, mas ela precisa ser acompanhada depois. É muito, muito importante o seguimento psicológico, certo? É isso. O tempo de cada uma precisa, é variável. Tem algumas jovens que ficam acompanhadas por 6 meses, menos de um ano, e tem aquelas que podem ficar acompanhadas por um tempo maior, certo? Porque ela está sendo acompanhada por todos os gatilhos da violência sexual desencadeada. Muito bom, doutora Ivete. Eu acho que esse limite, né, da maleficência e de ajudar, a gente sempre tem que ter muito, muito isso em mente. Então, assim, não é proibido prescrever para nenhum adolescente a PEP com ele desacompanhado. Agora, se ele está sofrendo uma situação de violência, e é óbvio, isso é uma condição de risco para a vida dele, é outra situação, é da violência, mas que pode prescrever as profilaxias. Todo paciente acima de 12 anos pode ser prescrito e ele pode chegar no serviço de saúde, querer, eu quero abrir uma ficha, eu quero passar em consulta, e o serviço não pode falar, não vou te atender porque o seu pai não está aqui. Não pode fazer isso, porque isso é afastar o adolescente do serviço e não acolher. A gente tem que estar sempre aberto para receber. Conversa, ver o que está acontecendo, que situação é aquela, e aí a gente vai, né, ver por onde tomar aí, que caminho tomar. Olha, gente, a gente poderia ficar aqui, né, o dia inteiro falando sobre o assunto, mas infelizmente temos um tempo. Dias, Sim, fórum de falando dias. aqui sobre o assunto. Eu só queria uma última dúvida, coisa técnica aqui, da nevirapina. Ainda tem gente aqui perguntando. É assim, gente, olha. A nevirapina, para profilaxia de transmissão vertical, que é uma droga que a gente usa e é a droga escolhida para recém-nascidos de 34 a 37 semanas, ela é 14 dias. Isso é diferente da nevirapina que a gente ia estar usando, porque não tem o raltegravir naquele dia e você vai ter que fazer uma PEP para uma outra situação. Ah, e ela é 28 dias, tá? São situações distintas. Então é importante deixar isso para não ter dúvida, tá? A gente deixou aqui no chat. A doutora Flávia colocou o link para as informações lá do DNA Proviral. Tem um outro link que era de um curso de EAD do Ministério da Saúde de PEP, que a gente deixou, que é um curso super bom, que também todo mundo pode fazer, tá aí. A gente deixou o e-mail do nosso grupo, que é grupopediatria@crt.saude.gov.br. Doutora Ivete, estão pedindo, por favor, se a senhora pode deixar um e-mail aqui no chat, o seu ou do Naves, de contato. Porque acho que a pessoa não conseguiu pegar aqui durante a aula, tá? Acabei de deixar no chat do YouTube. Ah, que bom. E aí, Flávia, então suas considerações finais, e tem gente aqui falando para você responder sobre o parquinho. Fala nas considerações finais.
Não vai dar tempo da gente discutir sobre o parquinho. Tem duas questões que acontecem no parquinho, no, nos parques da praça, né? Que é uma agulha ou, eventualmente, uma camisinha, certo? Acho que aqui não tem muito certo nem errado. Geralmente, a agulha já está lá há algum tempo, está seca, não tem sangue, né? E o preservativo também, às vezes, está lá no meio da areia, certo? Nesses casos, acho que você tem, não estaria indicada a PEP. Você tem que discutir com a família os riscos, mas o risco nesse caso é muito baixo. A agulha antiga lá há um tempo, ou a camisinha lá. Outra coisa é uma camisinha fresco que está lá, né? Que acabou de ser utilizada. Aí é diferente, mas o que está no meio da areia normalmente não precisa fazer. As considerações finais, eu queria agradecer, foi um prazer participar, foi um prazer assistir, novamente parabenizar a doutora Ivete pela excelente, trazendo aí para a gente essa realidade tão difícil. Muito obrigada, Dani, muito obrigada, Sidney, e especialmente obrigada a todos que estiveram aqui conosco. É isso da agulha do parquinho, que está lá jogada há séculos, sei lá quanto tempo, indeterminado, tem muito mais risco de a pessoa pegar uma hepatite do que o HIV. O HIV não fica vivo lá na agulha, na areia, mas o vírus da hepatite C, ele é um vírus resistente, né? O vírus de hepatite é vírus resistente há tempo, então a gente tem que se preocupar até mais com isso. Doutora Ivete, as suas considerações finais. Eu não achei seu e-mail aqui no chat. Não sei se a senhora colocou, não estou conseguindo. Tá, colocou? Vai ver que já foi lá para cima. Posso repetir? Colocar, tá, meu... por favor. Ivete, minúsculo tudo, ivete.boulos, B-O-U-L-O-S, @hc.fm.usp.br. Estou à disposição para discussão de casos, alguém que queira visitar o serviço, estamos aí. Eu gostaria de fazer o término agradecendo, certo, a todos os presentes, agradecendo o convite, que para mim é muito importante, desse grupo, a pediatria. Nós temos um link muito forte com a pediatria, com o ICR, que é o Instituto da Criança do HC, FEMUSP. Então, nós trabalhamos em grupo lá, e fazemos eles encaminham casos para a gente, ao mesmo tempo, quando a criança é olhada como um todo, que necessita de um endocrinopediatra, um pneumopediatra, certo? Um gastropediatra que precisa para, certo, avaliar suas comorbidades que possam existir também. Nós somos amplamente contemplados, eu acho que isso é muito importante, fazer link lá dentro e lá fora, e que é muito importante que os serviços de violência sexual possam discutir entre si, certo? Nós precisamos, eu sei que no município tem uma rede muito bem formada que a gente precisa, mas a gente precisa fazer uma rede, certo, de Estado, uma rede entre todos os serviços de violência. Isso seria ideal para que se discutisse, para o crescimento, né, o aperfeiçoamento e troca de ideias entre esses serviços, né, seria muito importante. Eu ainda acredito que isso possa acontecer, porque os serviços trabalham quase que isoladamente, cada um no seu casulo, e a gente precisa conversar um pouco mais. É um prazer e peço mais uma vez desculpa pela interferência do computador no início da apresentação, tá? Muito obrigada a todos os presentes, certo? E a comissão organizadora desse evento, tá? Parabéns, Flávia, novamente, pela sua bela exposição. Não tem nada que pedir desculpa, doutora Ivete. A gente só tem agradecimento, só agradecer. Sidney quer falar um tchau? Sidney está dando um tchau, gente. Olha, eu sei que, né, ficaram dúvidas, sempre vão ter, né, porque o assunto é infinito, como a gente falou, mas nós estamos à disposição aí nos nossos e-mails, tá? Eu agradeço muito a presença de todos, a participação sempre de todo mundo aí nos nossos eventos da pediatria. Eu deixo aqui o lembrete de que no dia 25 de outubro a gente vai ter o evento da Semana Paulista de Mobilização contra a Sífilis Congênita. No dia seguinte, dia 26 de outubro, a gente tem o evento dos 40 anos do Programa Estadual de STIs aqui de São Paulo, que nós estamos muito felizes aí, né, com essa comemoração dos 40 anos. Em novembro, dia 8 a dia 11 de novembro, a gente tem o Congresso Brasileiro de Infectopediatria em Curitiba. E para quem estiver lá, no primeiro dia do congresso, isso ainda vai ser divulgado, mas vai ter uma oficina que é com a equipe do PCDT para a gente falar sobre as atualizações do PCDT de pediatria,
que está em consulta pública no Conitec. Todo mundo que quiser colaborar, entre lá no link e colabore até dia 30 desse mês, tá? Essa é a nossa última reunião deste ano, porque vai ter todos esses eventos aí depois, mas a gente agradece a parceria de todos neste ano, a gente ainda vai se falando por e-mail, e a gente espera todo mundo no ano que vem, né? De novo aqui para a gente continuar nossos trabalhos. E doutor Ivete e Flávia, a gente espera contar com vocês outras vezes para continuar sempre aí. E doutor Ivete, a senhora falou do ICR, mas nós lá da Pediatria do CRT também estamos super à disposição, se precisar de alguma coisa aí do seu grupo que a gente possa colaborar, a gente está por lá, tá bom? Estamos juntos. É isso, gente. Muito obrigado. Até a próxima.